Boa noite. Estamos dando sequência ao 4º Congresso Internacional de Jurisdição Constitucional, Democracia e Relações Sociais, com hoje, essa noite, o painel sobre direito ambiental. Temos hoje como convidados a professora doutora Norma Sueli Padilha, da Universidade Federal de Santa Catarina, UFESC, a professora doutora Gina Vidal Marcílio Pompeu, da Unifor, o professor Dr. Elcio Nacor Rezende, da Escola Superior Dom Helder Câmara, e o Dr. Reginaldo Pereira, da Universidade Uno Chapecó. O meu boa noite a todos os participantes. É uma satisfação imensa em tê-los neste 4º Congresso, que é uma promoção, né, da Faculdade de Direito, do Programa de Pós-Graduação em Direito Mestrado da Universidade de Passo Fundo. Nós teremos hoje, então, essa discussão, esse painel sobre direito ambiental, onde que cada palestrante terá em torno de 20 minutos para fazer as suas apresentações, certo? Desde já, o nosso agradecimento, a nossa satisfação em tê-los junto aqui conosco. Para nós é uma honra da Universidade de Passo Fundo, assim como para o Programa de Mestrado em Direito de Passo Fundo. Realmente é uma satisfação imensa em tê-los conosco. Então, sejam bem-vindos a este painel, né? E vamos desejar dar o início, né, a essa atividade noturna, né, começando, então, pela nossa mediadora, desculpa, pela nossa palestrante, a doutora Norma Sueli Padilha. Eu vou apresentar a professora, que é pós-doutorada em Ética Ambiental pela Universidade Estadual de Campinas, Unicamp, doutorada em Direitos Fúsios e Coletivos pela Pontifícia Universidade Católica de São Paulo e mestrado em Direito e Relações Sociais pela Pontifícia Universidade Católica de São Paulo. Professora adjunta da Universidade de Santa Catarina, coordenadora e docente permanente do Programa de Doutorado e Mestrado em Direito da Universidade Federal Santa Catarina, docente e colaboradora do Programa de Pós-Graduação da Universidade Fortaleza, Unifor, professora associada à Universidade Federal do Mato Grosso do Sul, atuou como docente permanente do Programa de Doutorado e Mestrado em Direito Ambiental Internacional da Universidade Católica de Santos, Unisantos, e docente permanente do Programa de Mestrado em Direitos Fundamentais do Univen. Atuação acadêmica na área de direito constitucional, ambiental, meio ambiente do trabalho, direito do trabalho e processo do trabalho, direito internacional do meio ambiente, direito internacional de direitos humanos, direitos difusos e coletivos e tutela processual coletiva. Possui experiência na advocacia pública, AGU, e na advocacia privada. Autora de obra laureada com o Prêmio Jabuti 2011 na categoria Direito. Livro é Os Fundamentos Constitucionais do Direito Ambiental Brasileiro. Membro honorária do Conselho Nacional de Pesquisa e Pós-Graduação em Direito, Compede. Membro da diretoria da APRODAB, Associação dos Professores de Direito Ambiental no Brasil. Líder de grupo de pesquisa Meio Ambiente, Trabalho e Sustentabilidade. Cadastrada no CNPq. Conferencista, parecerista e revisora de periódicos científicos. Professora colaboradora da Escola Nacional de Formação e Aperfeiçoamento de Magistrados do Trabalho. É uma satisfação, professora Norma, tê-la aqui conosco. Para mim é uma honra muito grande ter uma grande amiga junto dessa atividade, né? Então, desde já, né, lhe passo a palavra para a sua exposição. Professora, tem que ligar o microfone, professora. Estamos todos aprendendo. Boa noite a todos, é com grande alegria e satisfação estar nessa mesa com amigos tão queridos. Então, cumprimento a todos que nos proporcionaram esse momento, ao PPGD da Universidade de Passo Fundo, a esse convite que me deu muita satisfação, a todos os organizadores do evento, e aos queridos colegas da mesa, que são, antes de mais nada, professores, que eu admiro profundamente,
e amigos nessa nossa jornada aí pela causa ambiental, professor Elcio, professora Gina, professor Reginaldo e professor Luiz Hernando. E aproveito esse momento, em tempos pandêmicos, em que tudo está tão estranho, né? Eu tenho dito que ando muito à flor da pele, e o tema ambiental é um tema que me marca muito, não só na carreira acadêmica, mas eu sempre digo que eu sou ecologista por natureza, desde que me conheço, né, por gente, e então realmente é uma questão para mim de suma importância. E falar sobre esse tema, ter a oportunidade de falar sobre esse tema, é também uma forma de praticar um pouco de conscientização ambiental, de educação ambiental, que é o papel que eu vejo na minha vida acadêmica, na minha vida como pesquisadora. E eu gostaria, assim, de focar em alguns pontos importantes aqui para registrar que o direito ambiental brasileiro, enquanto um sistema jurídico autônomo, com princípios próprios, instrumentos específicos, ele é decorrência da sedimentação dos seus fundamentos na Constituição Brasileira de 88, que, por sua vez, né, foi influenciada por toda a evolução desde a década de 70, a partir da Conferência de Estocolmo, né, que resultou para nós, a partir de 88 e principalmente de 92, a Conferência do Rio, numa produção legislativa extensa, farta, no plano nacional, né, refletindo mesmo os objetivos da Declaração do Rio, de princípios do Rio e da Agenda 21, e consagrando mecanismos jurídicos para a implementação do desenvolvimento sustentável. Então, a constitucionalização da proteção ambiental brasileira reflete a base principiológica que sedimentou o direito internacional do meio ambiente. E nós adotamos uma normatividade eminentemente preventiva, com foco no controle do risco ambiental, na proteção do meio ambiente, ampliando toda uma rede de proteção do direito à vida nessa intrínseca relação, né, de essencialidade com o equilíbrio ecológico. E com base em deveres coletivos éticos, não só com as presentes, mas com as futuras gerações, nesse pacto intergeracional proposto pela constitucionalização do meio ambiente na Constituição de 88, que não só denota um pioneirismo na adoção dos parâmetros para um novo modelo de desenvolvimento econômico, né, mais sustentável, até antecipando a própria Rio 92, mas também uma iniciativa de proposição de mecanismos para sua implementação, né? Então, o capítulo do meio ambiente na Constituição de 88 propõe esses mecanismos por meio de imposição de deveres ao Estado e à sociedade, né? E isso sedimentou um grande e expressivo avanço, um significativo avanço da legislação infraconstitucional nacional, né? E também por influência do direito internacional do meio ambiente e pela adoção das inúmeras, dos instrumentos multilaterais, né, refletindo na nossa normatividade uma proposta de sustentabilidade socioambiental com base nesses fundamentos constitucionais, né. Então, essa visão sistêmica proposta pelo compromisso constitucional consagrou a proteção do meio ambiente de forma ampla, de forma abrangente, abarcando desde o meio ambiente natural, né, elementos bióticos e abióticos, e o meio ambiente artificial, urbano, do trabalho, cultural, e nos propiciou uma perspectiva de uma construção normativa baseada em fundamentos principiológicos e instrumentos preventivos de gestão de risco. Em todas as áreas que abrangem as dimensões da sustentabilidade, a ambiental, a social, a econômica e a institucional. Portanto, no plano constitucional brasileiro, a sustentabilidade deixa de ser um tema alheio ao contexto jurídico e passa a integrar leis de políticas públicas ambientais por meio de instrumentos concretos para a sua implementação, né? Então, eu gostaria de registrar apenas exemplificadamente que a partir da Constituição de 88, né, nós temos realmente avanços significativos nas políticas ambientais, né. Não sei se não estou vendo, se está apresentando o slide.
Aparecendo para vocês? Não. Então, solicitamos, então, aquela que é responsável pelos slides que coloque. Isso, beleza. Então, o que eu queria focar para vocês hoje, né, é que a partir dessa ideia desses avanços, nós temos que mostrar o contraponto dos retrocessos, que são evidentes, que todos estão assustados, inclusive, né, eu chamo a atenção que esses retrocessos não são de agora, eles já são, né, de algum tempo. Então, nós tivemos aí pelo menos 4 décadas, praticamente, de avanços, né, desde a Constituição, 3 décadas, de avanços na legislação ambiental, e nós temos visto, né, já há alguns anos, né, retrocessos legislativos, retrocessos de políticas ambientais. E, portanto, o que eu queria focar um pouquinho na minha fala hoje é nós pensarmos um pouco em termos de estratégia, né, de reação a esses retrocessos. Então, só para lembrar, a partir da Rio 92, que nos propiciou, criar esse direito ambiental autônomo, né, uma constituição que se chama Constituição Verde, né, a transversalidade da autonomia do direito ambiental que adentrou todas as áreas do direito, né, a criação de políticas públicas por legislação ambiental, né, que representam esse compromisso constitucional com a sustentabilidade socioambiental, com a política pública de educação ambiental, o Sistema Nacional de Unidades de Conservação, a Política Nacional de Recursos Hídricos, a Lei de Crimes Ambientais, o Estatuto da Cidade, a Política Nacional de Resíduos Sólidos, todas criando instrumentos, porque a base estruturante, principiológica do direito ambiental propicia a criação de instrumentos que foram implementados por essa legislação bastante interessantes e realmente norteadores de políticas públicas, né? Entretanto, a gente tem que registrar, diante de todo esse avanço, todos nós que somos da área do direito ambiental, quando vamos a congressos internacionais, né, sabemos o quanto o direito ambiental brasileiro é admirado, né? Claro que nós, juristas, pesquisadores, acadêmicos, conhecemos o direito ambiental de dentro, sabemos de suas fraquezas, sabemos né, das críticas que temos a fazer, mas é importante a gente não jogar a água do banho junto com o bebê, né? Então, nós temos que registrar a importância dos passos que foram dados nessas décadas e caminhar para frente, não retroceder, né? Então, vejam que nós estamos diante desse contraste entre os avanços e os retrocessos, né? E é importante a gente perceber que nesse modelo, né, desenvolvimentista, em que a base da economia nacional se centra na produção de commodities, né, as atividades extrativistas de recursos naturais se contrapõem de forma agressiva e poderosa contra esse arcabouço jurídico de proteção socioambiental, e com ostensivo apoio político de uma forte bancada legislativa representativa de interesses de grandes corporações econômicas, minerárias, agroindustriais, petrolíficas, químicas, e que intentam enfraquecer iniciativas de governança ambiental, flexibilizar a legislação e dificultar a promissão de políticas públicas. Então, é a razão pela qual nós vemos em risco todo esse avanço conquistado da construção normativa ambiental e que compromete, né, a urgente necessidade de concretização desse sistema de políticas públicas de proteção do meio ambiente. Então, só para citar alguns, porque realmente é pouco tempo de fala, respeitando a fala dos colegas, né, nós vimos a revogação do Código Florestal, que se deu em plena Rio mais 20, não é? Que há levantamentos, há dados que demonstram que o avanço do desmatamento no Brasil, nos nossos biomas, piorou consideravelmente desde a revogação do Código Florestal, que foi quase que uma autorização para o aumento do desmate. Então, não só o momento de desmonte das políticas públicas ou do enfraquecimento dos órgãos fiscalizatórios, mas isso já vem desde o Código Florestal, né? É só pegar a revogação do Código Florestal, né? A anistia de desmatadores históricos que foi dada pelo Código Florestal, né? E infelizmente as ADIs que levantaram o princípio do retrocesso ambiental
não conseguiram impor, né, essa leitura doutrinária e jurídica tão importante do princípio do retrocesso ambiental, né? Além disso, sobre o próprio Código Florestal já enfraquecido, há a proposta de eliminação, inclusive, da reserva legal, né, do atual Código Florestal. Nós vemos, por sua vez, a importância do Sistema Nacional de Unidades de Conservação, né, para a proteção de áreas com especial relevância ecológica e, entretanto, também toda a pressão para o enfraquecimento desse grande sistema, né, a possibilidade de revisão de quase todas as unidades de conservação do país, né, na área federal. Nós vemos todo o enfraquecimento imposto aos órgãos do SISNAMA, né, no papel imprescindível no poder de polícia ambiental, todo esse enfraquecimento imposto à representatividade da sociedade civil, a diminuição absurda do número de cadeiras do CONAMA, para tirar a expressividade da participação da sociedade nesse órgão tão importante, tão central, na efetivação, né, da fiscalização do sistema de comando e controle no país. Por sua vez, as políticas públicas ambientais que são propiciadas por essa legislação, e política pública não pode sofrer solução de continuidade, né, e infelizmente ficam na mão de governos, e entra um governo, sai outro governo, e essas políticas são fragmentadas, são estagnadas, né? Então, nós estamos assistindo aí situações terríveis de falta de programa, de falta de ação, de continuidade de políticas públicas, né? Então, só para citar algumas coisas absolutamente preocupantes, como a questão dos agrotóxicos, essa liberação, né, descomunal de agrotóxicos aí colocando em risco a segurança alimentar de todos os brasileiros, né? O enfraquecimento do IBAMA, a falta de investimento nos órgãos fiscalizatórios, a falta de atuação desses órgãos, o desmonte desses órgãos, do papel primordial, essencial, né, de se passar a notícia de que eles estão atuando, né, se passa-se a notícia contrária, né, você vê as grandes corporações criminosas deste país que há e existem, né, não é à toa que o ministro Fux tomou essa iniciativa tão interessante pelo Conselho Nacional de Justiça de implementar um observatório, né, ambiental, exatamente focando, tentando desvendar o caminho dessas grandes corporações criminosas contra o meio ambiente no país, né? Então, é a importância do poder de polícia ambiental que está sendo enfraquecido. A própria falta de continuidade das políticas públicas de cumprimento das metas do Acordo de Paris, que inclusive atingem o cumprimento dos objetivos do desenvolvimento sustentável, né? A perda do fundo da Amazônia, então, só para dizer algumas situações importantes. Pode passar o slide, por gentileza. Que nós estamos falando de situações para as quais a gente precisa urgentemente pensar estratégias, né? Então, tudo isso a gente está vendo, a gente sabe. Então, o que eu queria chamar a atenção de vocês aqui é para algumas situações que talvez a gente pudesse pensar em uma reação. Então, eu vou lembrar vocês que quando a gente fala de Estado de Direito Ambiental, né, que todo o avanço procedido pela Constituição de 88 propiciou essa leitura do modelo do Estado de Direito, isso não é só doutrinário, isso não é só utópico, né? Na verdade, isso é uma reação, uma consequência dos deveres constitucionais colocados ao Estado e à sociedade na Constituição de 88. E há uma declaração mundial sobre o Estado de Direito Ambiental da IUCN, né, como essa grande organização, uma das mais antigas na área ambiental, que define o Estado de Direito Ambiental, que é aquele que enfatiza a estreita relação entre direitos humanos e conservação e proteção ambiental, e a importância fundamental da proteção da integridade ecológica, que fornece uma estrutura adicional de direitos e obrigações procedimentais e substantivas, e que incorpora os princípios do desenvolvimento ecologicamente sustentável. E ela dá um rol de 13 princípios, né? E todos esses princípios mencionados nessa declaração são adotados pela Constituição de 88. E menciona a importância das regras procedimentais, como o direito à informação, a participação na tomada de decisões ambientais e principalmente no acesso à justiça, que são essenciais para o Estado de Direito. Por favor, pode passar o slide. E eu queria trazer para vocês também a menção de um relatório muito importante
para fundamentar essa nossa argumentação, feito pelo PNUMA, né, convocando todos os governos e organizações para reforçarem a cooperação internacional, regional e subregional para combater o descumprimento das leis ambientais e sustentando que a violação da lei ambiental tem o potencial de minar o desenvolvimento sustentável e a implementação das metas dos objetivos do desenvolvimento sustentável. E esse relatório, ele é uma pesquisa inédita, porque ele faz uma análise do estado da arte da implementação do Estado de Direito Ambiental, por meio de métricas que avaliam o desempenho das políticas ambientais nos países, né? E esse relatório confirma a hipótese de que a fiscalização fraca é um elemento central na falha de implementação dos regulamentos ambientais e que está comprometendo todo o considerável conjunto de marcos regulatórios ambientais no mundo todo. Então, nós temos o contraponto do avanço legislativo das últimas 4 décadas, né, principalmente no Brasil, e a lacuna considerável entre a afirmação das leis ambientais e a sua implementação concreta, né? Por favor, pode passar mais um slide. Então, vejam, uma fala importante aqui do relator especial da ONU sobre direitos humanos e meio ambiente. Ele afirma: a menos que o Estado de Direito Ambiental seja fortalecido, leis aparentemente rigorosas estão fadadas a falhar, e o direito humano fundamental ao meio ambiente saudável não será usufruído. Então, é essencial que todo esse conjunto normativo, que foi construído com um avanço tão difícil, né, de ser conquistado num país de irresponsabilidades ambientais concretas como o nosso, né, de tanta pressão sobre a nossa grande biodiversidade, o nosso grande patrimônio natural, que essas leis sejam compreendidas, sejam assimiladas, sejam respeitadas. Portanto, a aplicação e o cumprimento das leis e dos regulamentos em matéria de meio ambiente estão absolutamente essenciais para a gente poder enfrentar os problemas ambientais e os desafios para atingir o desenvolvimento sustentável. Pode passar mais um slide que a gente gosta. Então, esse estudo, ele demonstra algumas deficiências na implementação da legislação ambiental. Por exemplo, leis sem normas claras ou mandatos necessários, não adaptadas aos contextos nacionais e locais, órgãos de execução que não têm investimento necessário ou força política, retrocessos legislativos, assassinatos de defensores de direitos humanos, né? Não sei se os senhores sabem, mas o Brasil é o primeiro da lista, né? Além de restrição de financiamento para projetos da sociedade civil. Mais um slide, por favor. E nos faz pensar, nesse sentido, em estratégias para a implementação da legislação ambiental, como, por exemplo, a importância da capacitação da população para participar de discussões aprofundadas e colaborar de maneira significativa com governos através de ativismo ambiental. A prioridade na proteção dos defensores e dos ativistas ambientais, né? Por exemplo, também a criação de tribunais ambientais especializados, a utilização de processos de execução administrativa para crimes menores, né, para dar uma maior força à legislação de crimes ambientais, e a remodelação de estrutura das instituições ambientais, né, para evitar sobreposições, né, como acontece, infelizmente, muito no nosso Pacto Federativo. Mais um, por favor, mais um slide. E aí a gente tem dificuldades específicas também na implementação da legislação ambiental. Essa multidimensionalidade do Estado de Direito Ambiental, que engloba muitas formas diferentes de legislação, né? Muitos níveis de governança, subnacional, nacional, regional, internacional, tudo isso também torna muito complexo, né? A complexidade da temática, que reflete na sobreposição de competências, em vários níveis do governo, né, no nosso Pacto Federativo, a vulnerabilidade das comunidades humanas que dependem dos recursos naturais para sua subsistência e que são diretamente afetadas pelas condições ambientais ao seu redor.
A poluição, a degradação ambiental afetam desproporcionalmente os desfavorecidos. E essas populações e comunidades, como as indígenas, dependem dos recursos naturais para sua subsistência e a afirmação da sua identidade cultural. E a implementação teria que ser rápida, teria que ser eficiente, teria que ser uma resposta muito de urgência. E, infelizmente, o nosso mecanismos de implementação não são adequados para isso, né? E também a questão da escala de tempo em comum, onde atuam os efeitos das decisões de gestão sobre recursos naturais e a saúde dos ecossistemas, pois geralmente tais decisões são irreversíveis, né? E impactam a sobrevivência das espécies, o uso de recursos finitos, né? E às vezes realmente tem um efeito em cascata. Vejam esse holocausto da fauna do Pantanal, e que nós nos vimos absolutamente sem nenhuma forma de reação instantânea e eficiente para impedir, talvez, o que tenha sido o maior holocausto da fauna já assistido pela humanidade, né? Falhamos grandemente. Mais um slide, por favor. Então, isso denota para nós a importância, a essencialidade da precaução, né? É essencial também o investimento, a implementação dos mecanismos de participação da sociedade, né? Nos direitos procedimentais, a transparência é essencial para a informação, a informação é primordial para a prestação, para a participação, e é necessário prestação de contas, né? A repartição de benefícios para toda a sociedade, e se deixar que as grandes empresas, as grandes exploradoras de recursos naturais desse país continuam deixando o passivo socioambiental para a sociedade, né? É preciso a tomada de decisões diante das incertezas que se dá principalmente nos estudos de impacto ambiental, é preciso respostas imediatas dos órgãos fiscalizadores, né? Perguntas que precisam ser respondidas para a sociedade na gestão de riscos. Quais os efeitos do uso de determinadas tecnologias na saúde pública da população? Quais os efeitos a longo prazo no ecossistema de uma determinada espécie, se uma determinada espécie da fauna for extinta, né? Então, a ação diante da incerteza exige o aprimoramento da gestão adaptativa, né, que fornece toda uma estrutura para agir rapidamente à luz de dados, de compreensão de situações incertas. Então, toda essa importância da ciência, do fornecimento de dados, e esses dados têm que ser lidos, não têm que ser discutidos, né? Mais um slide, por gentileza, para já ir caminhando aí para o final. Então, é preciso, meus caros, o fortalecimento das instituições ambientais enquanto uma estratégia para a gente enfrentar esse momento perigosíssimo em que se acirra grandemente os retrocessos na governança, nas políticas públicas e na legislação ambiental. É importantíssimo a afirmação da importância desses dados científicos, a disseminação de dados confiáveis, né? É muito importante enfrentar essa fake news, né? É importante o emprego de mecanismos de auditoria, é importante revisão independente e permanente de dados para políticas públicas, é importante o aprimoramento da coordenação entre os setores do governo, os níveis do governo e a sociedade civil. O investimento na implementação de habilidades das lideranças, né? Agenda 21, o pensar globalmente, mas o agir localmente. É preciso, para que haja uma governança local, o gerenciamento para capacitar equipes, modular comportamentos da sociedade civil. Então, é preciso instituições ambientais com essa mescla adequada de capacidade, responsabilidade, recursos, integridade e liderança. Mais um slide, por gentileza. Então, para pensarmos em direitos socioambientais que sejam implementados e concretizados, é preciso que a sociedade tenha consciência dessa relação direta na implementação de direitos ambientais com direitos constitucionais e humanos. Porque o direito ao meio ambiente não é um direito de ecologistas, é um direito ligado à qualidade de vida de toda a sociedade brasileira.
né? É um direito intrinsecamente ligado à vida, à saúde, à alimentação segura, o acesso à água, à moradia de qualidade, tudo isso está intrinsecamente ligado ao meio ambiente, né? E se registrar que é preciso uma cidadania amadurecida para se dar importância a esses direitos procedimentais, o direito à informação, a participação nas decisões que vão afetar a qualidade de vida de todos nós, né? A não discriminação das sociedades mais vulneráveis, das comunidades tradicionais, o direito à livre associação, à liberdade de expressão, né? Então, o papel central dos defensores ambientais na proteção do meio ambiente. É muito importante que nós registremos o quanto essa ação local é essencial para a concretização dos direitos socioambientais. Mais um slide, por gentileza. E também a importância do sistema de justiça, né? O judiciário tem que estar pronto, tem que estar disponível, tem que estar com as portas abertas e tem que estar preparado. Sistema equitativo e transparente, que resolva com eficiência os conflitos socioambientais, que talvez sejam os conflitos mais complexos que já chegaram ao poder judiciário, né? É preciso um sistema que propicie amplo acesso às partes mais vulneráveis, às sociedades que efetivamente são atingidas, né? Aqueles que são vítimas do passivo socioambiental, sem barreiras econômicas, sem barreiras geográficas, linguísticas ou de conhecimentos, né? Esses processos de resolução de conflitos, a execução de decisões precisam ser justas, precisam ser rápidas, transparentes, caracterizadas pela integridade e capazes de estabelecerem medidas suficientes para impedir futuras violações. Mais um slide, já estou encaminhando para o fim. É impossível se falar de desenvolvimento sustentável, impossível se falar da conquista dos objetivos do desenvolvimento sustentável, né, sem o fortalecimento desse Estado de Direito Ambiental criado pelo nosso Estado Democrático do Direito a partir do momento que define deveres fundamentais ao Estado e à sociedade. E para isso é preciso o envolvimento de todos os atores na realização e implementação desses deveres. E para isso nós temos que pensar estratégias. Nós não podemos ficar apenas lamentando os retrocessos. É preciso perceber que há uma estratégia de desmonte, de flexibilização, e nós precisamos reagir, precisamos envolver todos os atores sociais na defesa de garantias que estão postas na Constituição de 88. É preciso lutar contra essas lacunas de implementação. Precisamos fazer isso com dados, sem os quais não há como medir, rastrear, relatar o desempenho do Estado de Direito Ambiental. É preciso defender a ciência. Penúltimo slide. Essas lacunas na implementação das normas ambientais, portanto, exigem repensar estratégias. Uma nova forma de enfrentar as pressões advindas dos poderosos setores econômicos e políticos, que desconsideram a via do desenvolvimento sustentável, que intentam impor retrocessos nas políticas ambientais, seja pela via legislativa, pela desconsideração da necessária continuidade de políticas públicas. Fala nesse sentido. Vamos pensar estratégias para a defesa das conquistas de décadas, nos âmbitos internacional e nacional, na área da governança ambiental, que só assim nós poderemos lograr defender a essencialidade do equilíbrio ambiental para sadiar a qualidade de vida de todos os brasileiros, né? Gentileza. Então, a minha proposta é essa, agradeço muito a paciência de todos, é criarmos uma rede de resistência contra esses retrocessos na governança ambiental do país. Não haverá desenvolvimento econômico sem a proteção da integridade ecológica. E isso não se faz sem quadros regulatórios robustos e eficientes, com gestão pública de excelência e com a participação da sociedade civil e com a importância de vermos o quanto o Brasil deve se manter protagonista no contexto internacional por ser um país detentor de mega diversidade. Muito obrigada, me desculpe se estendi um pouco mais. Obrigada pela paciência de todos. Nós é que agradecemos, professora, pela excelência da sua explanação, pela maravilha, né, de suas ideias. Realmente, hoje,
na situação que nós vivemos no Brasil, precisamos realmente dessas posições muito firmes. Muito obrigado, foi realmente muito interessante escutá-lo. Ficamos muito agradecidos. Então, de imediato, nós vamos passar vamos ter a professora Gina Vidal Marcílio Pompeu, tem estágio pós-doutoral em Direito pela Universidade de Lisboa, Portugal, doutorado em Direito pela Universidade Federal de Pernambuco, mestrado em Direito pela Universidade Federal do Ceará, em Direito pela Universidade Federal do Ceará. Advogada inscrita na OAB, atualmente é coordenadora e professora do Programa de Pós-Graduação em Direito Constitucional da Universidade de Fortaleza, mestrado e doutorado, Minter Dinter, da Unifor, Universidade Fortaleza, CIES, analista legislativo da Assembleia Legislativa do Estado do Ceará. É membro associado do Conselho de Pesquisa e Pós-Graduação em Direito, COMPED, da Associação Brasileira de Ensino do Direito, ABED, e do Grupo Internacional de Pesquisa, Desenvolvimento Humano e Segurança Social na América Latina. Professora visitante da Universidade Degli Studi de Palermo, mestre de conferência da Universidade de Avre, é coordenadora do Grupo de Pesquisas REPJAL, Relações Econômicas, Políticas, Jurídicas e Ambientais da América Latina, cadastrado no CNPq, bem como é líder do CELA, Centro de Estudos Latino-Americanos, Universidade de Fortaleza, membro da Rede Interamericana de Direitos Fundamentais e Democracia. Professora Gina, é uma honra, uma satisfação imensa, e desde já lhe passo a palavra para a sua exposição. Boa noite, professor Luiz, é um prazer estar hoje aqui, junto à sua Universidade de Passo Fundo. Um abraço bem intenso aí para o Litton, que me trouxe aqui a esse debate de tamanha relevância. É um prazer estar aqui ao lado da professora Norma Sueli Padilha, do Reginaldo, do Elcio, pessoas que eu tenho grande consideração, e é um prazer ter sido provocada pelo Litton de vir para um GT de Direito Ambiental. Eu, que na verdade, como o senhor bem leu aí o meu currículo, eu sou professora de Direito Constitucional, sou servidora pública, mas eu acho que a natureza conspira a nosso favor, tá? Eu acho que não é por acaso que as coisas acontecem, Então, eu fui, o meu caminho foi levado a ingressar na seara do direito da natureza e do direito ambiental ao lado das minhas queridas professoras Ana Carla Bessa Pinheiro, que é a nossa professora de Direito Ambiental da Unifor, da professora Norma Sueli Padilha, que também é membro do nosso grupo REPJAL, da professora Maria Cláudia, da professora Belinda Cunha, do professor Henrique Leff, do professor Michel Prier. Enfim, são queridos colegas que entraram na minha trajetória científica e acadêmica para que eu também, como cidadã e como ser humano, passe a ser uma das defensoras do direito da natureza, Então, todos vocês já viram aí os apelos da professora Norma Sueli Padilha, e com certeza, como nós trabalhamos juntas, eu como servidora pública do Poder Legislativo, sou uma parceira dessa luta da professora Norma, Então, eu peço, por favor, que as colegas do Congresso coloquem a minha exposição, porque essa exposição ela tem uma vertente de tentar responder ou de conciliar duas questões básicas, A natureza pode ser sujeito de direitos, a natureza deve ser sujeito de direitos, E eu até já adianto, pode passar, por favor, para o próximo, Que essa questão justamente ela gira do antropocentrismo ao ecocentrismo na América Latina. E aí eu vejo claramente, diante desse apelo da professora Norma Sueli, aquilo que está escrito na Carta da Terra, Estamos diante de um momento crítico da história da Terra, numa época em que a humanidade deve escolher o seu futuro, à medida que o mundo torna-se cada mês mais interdependente e frágil. O futuro enfrenta, ao mesmo tempo, grandes perigos e grandes promessas. Para seguir adiante, devemos reconhecer que, no meio de uma magnífica diversidade de culturas e formas de vida, somos uma família humana e uma comunidade terrestre com um destino comum. É nesse sentido que a minha palestra se pauta nessa vertente que passa do antropocentrismo ao ecocentrismo. Será possível chegar
a compreender e a dar respostas e soluções a todas essas agruras apresentadas pela professora Norma? Eu acredito que sim, mas como ela bem falou, é necessário que haja essa consciência da ética comum de dizer conscientemente que precisamos reverter ou conciliar o direito que é visto sempre de uma visão antropocêntrica para uma visão também ecocêntrica. Na minha linha de pesquisa específica, que é Estado, Constituição e Economia, eu tenho estudado muito a questão do índice de desenvolvimento humano e de como conciliar crescimento econômico com desenvolvimento humano, tá? Crescimento econômico por quê? Porque nós somos cientes que esse crescimento, da forma que se opera, ele nem sempre significa promover uma igualdade ou promover acesso ao patamar civilizatório por todos. Por favor, pode passar o próximo slide. Nessa mesma vertente, é importante que a gente pense na esfera local, nacional e internacional. E o Brasil é um dos signatários, é um dos 193 países que assinou esse tratado internacional que ficou tão bem colocado, elaborado de forma simples, que são esses 17 Objetivos de Desenvolvimento Sustentáveis, né, os ODS. Dentre eles fica claro a questão da vida terrestre e de como é possível você superar cada uma dessas etapas que passa desde a erradicação da pobreza, da questão da famiséria, saúde e bem-estar, que tem sido a maior ênfase de 2020 com esse combate ao Covid, até chegarmos realmente nessa proposta de parcerias e meio de implementação, no qual, com certeza, o meio ambiente faz parte. O próximo, por favor. É preciso que, do mesma forma que se defende os direitos da natureza, é preciso que a gente compreenda que nós fazemos parte de um país que tem essa população de mais de 200 milhões de habitantes e que somos a 8ª maior economia do mundo, porém ainda nos encontramos na 79ª posição de índice de desenvolvimento humano. Ou seja, a vertente do nosso grupo de estudo é sempre tentar, como eu falei, entender por que o país, que é a 8ª economia do mundo, não conseguiu ainda desenvolver o seu percentual também de desenvolvimento humano. Por favor, pode passar. Pode passar também o próximo slide, que aí mostra a questão do índice de desenvolvimento humano da América Latina e do crescimento econômico. Então, todos os países da América Latina, eles têm esse percentual. O IDH é um e o crescimento econômico é outro, bem distante. E o Brasil fica ainda fora dos 10 primeiros índices de desenvolvimento humano da própria América Latina. Pode passar, por favor. Quando é possível olhar mais uma característica, que é o capital humano, não é? Capital humano é aquele que é formado pelo acesso à educação sistemática, é o know-how, é você poder ingressar no que se chama hoje da quarta revolução industrial. O Brasil também está fora desse índice dos 10 países na América Latina. Pode passar, por favor. E aí, então, a gente conclui desses índices que o Brasil se encontra na 79ª posição do mundo entre os países examinados. No que consiste a capital humano, ele se encontra na 81ª posição e assim fora desses rankings todos. Dos 10 melhores da América Latina, o Brasil, apesar de ser a 8ª economia do mundo, está fora dos rankings de educação, de saúde, e de bem-estar e de acesso ao que se chama estado de bem-estar social. Pode passar, por favor. A Constituição, como bem vocês conhecem, ela prevê aí todos esses direitos sociais: saúde, educação, trabalho, alimentação, moradia, assistência aos desamparados, segurança, lazer, transporte, enfim, isso deveria ser o nosso patamar mínimo civilizatório. Sem a efetivação desses direitos todos, não é como se falar em Estado democrático de direito. Pode passar o próximo, por favor? Aí a gente mostra os gastos com educação, no qual o Brasil também está abaixo da Bolívia e da Venezuela. O próximo, por favor. Os gastos com saúde também, o Brasil está aí na...
Primeiro Uruguai, Chile, Argentina, Bolívia, Equador, Paraguai, Colômbia e só então o Brasil em gastos com saúde, daí porque essa tragédia no que consiste o enfrentamento à pandemia, não é? Porque realmente a saúde não era colocada como direito prioritário. Pode passar o próximo. E aí, olha, diante de tudo isso que eu quis mostrar para vocês, da nossa visão antropocêntrica, ou seja, sempre colocando os direitos fundamentais, sempre colocando os direitos ao acesso a esse patamar mínimo civilizatório como centro, e aí ficava o questionamento, o que impede a efetivação dessas políticas públicas no Brasil e na América Latina? Do meu ponto de vista, e vi isso aí numa charge, isso resulta em razão do partidarismo, da partidocracia, da oligarquia dos partidos políticos, enfim, que levam a uma corrupção. Existe essa charge que mostra aí a burocracia, privilégio, corrupção, incompetência, que não são apenas do atual governo, mas de isso já é falado desde 1900 por Robert Michel, dessa oligarquia dos partidos políticos. Isso já foi verificado nas últimas 10 anos, a gente fala de década perdida, não é? E isso, infelizmente, ainda não foi revertido também nesse atual governo. Por próximo, nos direitos da natureza, né? O que é possível observar, então, na minha visão antropocêntrica da nossa disciplina de Estado, Constituição e Economia, é uma falência e uma anos que eu acho que eu falo, viu, Elcio, da Constituição de 1988, eu acho que mesmo antes disso eu já falava, e aí o que a gente vê? A gente vê uma população que, na verdade, em vez de ser por todos, para todos, né, naquela frase lá famosa do Lincoln, mas é um governo de 1%, por 1% e para 1% da população. Nós temos no Brasil 50 milhões de pessoas abaixo da linha da pobreza. Se vocês olharem esse livro e esses dados aí do IBGE, vocês vão ver que 43,1% da região norte vive com menos de 2 dólares por dia. E no Nordeste, onde se situa a Universidade de Fortaleza, não é aqui na pontinha do Nordeste, 43,5% da nossa população também está abaixo da linha da pobreza. Então, como superar o discurso antropocêntrico quando se vive com esse tipo de realidade, né? Como incluir novos atores, como realmente defender os direitos da natureza? Isso tem sido a minha vertente e o meu horizonte, não é? Por favor, próximo PowerPoint. Por quê? Porque o que é possível, o que é visível aos olhos, seguindo aí o Rohan Galton, né, que é um dos teóricos que nós adotamos aqui no nosso mestrado, no nosso doutorado, que nós vemos essa violência física, essa violência da fome, dos homicídios, da criminalidade. Porém, a violência invisível, que é a violência cultural, a violência estrutural e a violência ambiental, que eu incluí também na fala do Rohan Galton, não é visível aos olhos, exceto quando acontecem tragédias como essas que têm acontecido no Brasil recentemente, não é? O próximo, por favor. Resta para que a gente realmente possa afirmar que se vive um Estado democrático de direito, nesse duelo entre igualdade e entre liberdade, a efetivação desse patamar mínimo civilizatório que eu chamo artigo 6º, não é? Pode passar o próximo, por favor. E o que impede isso é justamente aquilo que eu falei para vocês antes, o caudilismo, patrimonialismo, clientelismo, nepotismo, corrupção, que é a inimiga da República. E aí eu incluí também, professora Norma, seguindo a nossa parceria, essa dívida ecológica, né? Essa dívida ecológica que, em conteste, precisa ser resgatada e precisa ser repensada, não é? Então, ao contrário disso, se faz necessário reiterar a impessoalidade, a moralidade, publicidade e a eficiência, que já são os princípios da própria administração pública e da Constituição de 1988, mas também incluir a revalorização da vida e a redistribuição desses custos. O próximo, por favor.
nessa balança da ordem social econômica, eu incluí também aí a visão ecocêntrica. É necessário conciliar o artigo 193, o artigo 170, mas também, sobretudo, o artigo 225, aquele que fala em preservar e restaurar os processos ecológicos. O próximo, por favor. Então, nessa mesma balança que procura o equilíbrio, ao tempo em que se planeja, que incentiva e que fomenta, que se executa e fiscaliza, é necessário preservar e restaurar. Esse ano, pode passar o próximo, por favor. Esse ano me fez entrar em contato também com a Munta Ito. A amiga Mariana Santiago me levou para uma palestra na qual a Munta Ito influenciou e tem influenciado muito a minha trajetória. Continuo respeitando todos os seus autores, como Noam Chomsky ou Pavan Sukhdev. Por quê? Porque eles têm uma biografia de defesa. O Noam Chomsky, como todos vocês sabem, ele sempre leva o dilema, o lucro ou as pessoas, né? Essa concentração de renda, esse incentivo ao empreendimento privado, sempre na vertente de ser um paradigma econômico e político que reverbera a favor de uma concentração de renda que ele chama de um liberalismo perverso, um neoliberalismo perverso. É necessário se conhecer e se respeitar a trajetória do Noam Chomsky. Do meu ponto de vista, que sou otimista, eu sou mais, sigo mais o padrão do Pavan Sukhdev, não é? Que ele acha que é possível aumentar o bem-estar humano, a igualdade social, diminuir os riscos ambientais e os prejuízos ecológicos, e, no entanto, continuar a gerar lucro. O próximo, por favor. E nessa linha é que eu também respeito e sigo aí todos os ensinamentos da Linda Stark e, claro, do Muhammad Yunus, né? Muhammad Yunus, que foi prêmio Nobel da Paz, ele pessoalmente conciliou teoria e prática, pensando que é possível ter crescimento econômico e desenvolvimento humano. Ele que é um banqueiro, né, criou o Grameen Bank, mas o cliente que ele tinha no banco não era o homem rico, era a mulher pobre, a mulher que não tinha sequer um avalista, aquele que ele capacitou para o trabalho. Então, é importante que a gente conheça esses exemplos para seguir. Não existe essa dicotomia tão perversa entre o bem e o mal, existe sim uma necessidade de reverberar para uma consciência coletiva. E, com certeza, o Muhammad Yunus seguiu essa vertente, ele sendo economista, ele sendo PhD, voltou para o país de origem, que é Bangladesh, e conseguiu fazer um diferencial no próprio país. O próximo, por favor. Então, aí cheguei no auge da minha vida, mais ou menos em 2017, quando eu defendia planeta, pessoas e lucro, né, e sustentabilidade empresarial, e esse norte do John Welkington, que dizia que era possível, sim, você conciliar planeta, lucro e pessoas, né, que é o triple bottom line. Mais adiante, por favor. Porém, esse percurso, Estado, Constituição e Economia, fez com que a Norma e todas essas ambientalistas, o Elcio, né, com a revista espetacular da Veredas do Direito, fez com que eu tenho que melhorar essa minha perspectiva. Não adianta apenas eu estudar do Maquiavel até o Piketty, né, que já não era pouco. Então, os meus alunos, eles sofrem ou eles se divertem, né, porque quem é de direita, eu dou livro de esquerda, quem é de esquerda, eu dou livro de direita, porque eu acho que é importante a gente aumentar essa nossa bagagem de empatia, alteridade, tolerância. Ao contrário, nós estudamos todos esses autores, mas também eu passei a incluir o Michel Prier, o Henrique Leff, a Munta Ita, o Alberto Acosta e o Ailton Krenak. Tá? Por quê? Porque é necessário que a gente insira nessas disciplinas do direito constitucional, também o aspecto da natureza, Estado, Constituição, Economia e Natureza. Qual é a doutrina possível e necessária para o século XXI? O próximo, por favor. E aí eu entendi, com a Munta Ito, esses direitos da natureza num modelo diferente, pessoal, do que era o modelo apresentado pelo John Welkington.
a economia People and Nature, na verdade, a natureza, ela é superior e ela deve vir primeiro, e ela realmente não há de se falar em pessoas ou em antropocentrismo, em economia, quando não há respeito ao aspecto da natureza, não é? Então, dignidade humana, direitos fundamentais, do Amartya Sen, desenvolvimento como liberdade, até as ideias para adiar o fim do mundo, do Ailton Krenak, ou ainda a natureza como sujeito de direito, uma justiça ambiental, e ainda por cima o discurso veemente de uma pessoa que já tem uma idade considerável, mas que é, assim, é um baluarte do direito ambiental, que é o Michel Prier, não é, com a teoria da vedação do processo ambiental. E aí chega o professor Henrique Leff, sociólogo, economista, né, falando sobre saber ambiental, sustentabilidade, racionalidade, complexidade. Pode passar o próximo, por favor. Então, como não conciliar e como não me sentir parte desse modelo que a Munta Ito provoca, não é, da defesa dos direitos da natureza? Não somente o modelo tradicional, pessoas, natureza e economia, mas um modelo que coloque a natureza como centro, né? Economia, people and nature, mas todos juntos e tendo prioridade para se criar esse novo direito da natureza. O próximo, por favor. Aqui agora, público e privado, ações individuais e coletivas. Eu não perdi a minha vertente inicial de achar, claro, que é necessário investir em educação, claro que é necessário priorizar, administrar os gastos com a saúde, claro que é necessário capacitar para o trabalho e reduzir as desigualdades sociais. Não seria justo com a região norte nem a região nordeste se nós não fôssemos capazes de tentar desenvolver tecnologia, ciência, educação e direito, né, no objetivo de eliminar a corrupção, né, no objetivo de tentar reverter esse quadro caótico onde coloca o Brasil ainda como país periférico. Mas isso não impede, pelo contrário, de também garantir os direitos da natureza e de ver que sem a natureza talvez nada dos outros tenha sentido. O próximo, por favor. Eu estou correndo, viu, Elcio, porque eu sei que você aí tá querendo adiantar. Você quer, é palestra, assim, eu acho que eu passo um semestre falando sobre isso, eu estou tentando fazer em 20 minutos, tá? E aí, pessoal, veio essas figuras emblemáticas, porque a gente sabe que figura, imagens, eles falam por 10 mil palavras, né? Então, esse incêndio no Pantanal, que a professora Norma falou, essa questão de Brumadinho, né? Essa figura perversa desse animal queimado, isso tudo é um choque na realidade que precisa ser superado e que precisa realmente entender a natureza como sujeito de direito. É necessária uma decisão consciente, uma construção para dizer basta, não aceitamos, não queremos, precisamos mudar esses fatos para que hajam novas normas capazes de fazer com que não se queira tão somente uma sanção ou uma coação, né? O axioma jurídico, fato, norma, prestação, não prestação, sanção e coação. É necessário, sim, colocar no centro do Planalto Central, no centro dos parlamentos, seja em Fortaleza, seja em Passo Fundo, seja em Brasília, a consciência do dever ecológico, que se faz necessário uma legislação adequada para evitar esse tipo de tragédia. Não queremos mais, não suportamos mais que isso aconteça do norte ao sul do país. Por favor, próximo. E é por isso que a gente repete, e aí quando eu vi essas fotos, eu entendi a veemência da fala do professor Henrique Leff, né? A dívida financeira poderá ser perdoada, a dívida ecológica valorizada segundo os parâmetros do mercado, os códigos do capital ou a expressão das forças políticas no mercado nos tribunais de justiça. Porém, uma vez saudadas as contas, satisfeitas as demandas e reivindicações, restam seus devedores sujeitos à mesma razão, atados às mesmas causas no jogo da repartição dos custos e benefícios deixados por uma ordem homogeneizante, unipolar,
que dita as normas do comércio, do intercâmbio, da justiça e da equidade, né? Estas dívidas são legado de uma razão constitutiva da modernidade na qual estamos inseridos. É uma dívida com a razão que quis libertar o homem e os povos da ignorância mitificadora, das cadeias da escassez. Ou seja, enquanto que a minha disciplina, Estado, Constituição e Economia, ainda pensa em libertar as pessoas das cadeias de escassez, que faz com que a gente viva no Nordeste com menos de 2 dólares por dia, ela acabou ocultando seus intuitos, impondo uma razão que escraviza, sujeitando a razão às normas da racionalidade econômica tecnológicas e aos efeitos de uma racionalização gerada pela razão do poder. O próximo, por favor. Eu me senti, então, refém desse livro aí, do Saber Ambiental, Sustentabilidade, Racionalidade, Complexidade e Poder, do Henrique Leff, né? Não escrito para essa situação atual, mas já é um apelo da própria vida dele, né? Esse livro é de 2004, e eu me senti realmente incluída nessa fuga de tentar levar sempre para a questão do antropocentrismo, e isso não é uma característica só da Gina, eu tenho visto em toda a Europa, viu, professor Hernani? São raros as cartas de direitos que saem do antropocentrismo, tá? O ecocentrismo, ela não é ainda incluída. Eu tive a oportunidade de estar em outras palestras e eu falava, sim, professor, e a questão dos direitos da natureza? Parecia que eu estava falando uma grande novidade. Talvez seja essa novidade da América Latina, não é? Talvez seja essa novidade que veio aí nas constituições latino-americanas, colocando os rios como sujeitos de direitos, né? O amor à natureza como sujeito de direito. E é por isso que aí, cedendo ao apelo da professora Norma, do professor Hernani, do professor Elcio, do professor Reginaldo, eu faço esse coro com todos aqueles que nos escutam para que nós sejamos realmente esses agentes de direito da natureza, né? E aí eu termino minha fala, Elcio, com a frase aqui do Krenak, né? Do Ailton Krenak, né? Um livrinho pequeno, mas poderoso, que cada vez que eu leio, eu fico assim, sensibilizado. Estava lendo hoje, dizendo, cantar, dançar e viver a experiência mágica de suspender o céu é comum em muitas tradições. Suspender o céu é ampliar o nosso horizonte. Não um horizonte prospectivo, mas um existencial. E aí ele fala e faz o apelo no seguinte sentido, quando despersonalizamos o rio, a montanha, quando tiramos deles os seus sentidos, considerando que isso é atributo exclusivo dos humanos, nós liberamos esses lugares para que se tornem resíduos da atividade industrial e extrativista, do nosso divórcio das integrações, interações com a Mãe Terra, resulta que ela está nos deixando órfãos, não só aos que, diferente de graduação, são chamados de índios, indígenas ou povos indígenas, mas a todos. Então, fica aí o apelo para aqueles que nos escutam, nossos estudantes de direitos, sociólogos, economistas, e, enfim, a toda a população, porque a mudança de legislação e a mudança de visão que leva a uma reparação ambiental, ela depende de todos, né? Depende daqueles que escolhem os seus representantes no parlamento, depende daqueles que escolhem a sua trajetória. E terminando aí com o Robert Frost, né? The Road Not Taken, né? O caminho que eu não segui, sugiro que vocês adotem o caminho a favor do direito ambiental, o caminho a favor do ecocentrismo. Ele pode ser difícil, mas é o caminho necessário. E é esse caminho que eu adotei aqui na minha disciplina e no meu grupo de pesquisa, que anteriormente se chamava Relações Econômicas, Políticas, Jurídicas da América Latina, e nós adotamos Relações Econômicas, Políticas, Jurídicas e Ambientais na América Latina. Agradeço à professora Norma a participação dela aqui no PPGD Unifor, agradeço ao Elcio sempre o espaço que ele reserva na revista e no cotidiano para os nossos alunos, professores, doutorandos, enfim, é um prazer e uma honra ser parte dos stakeholders na defesa do direito ambiental e da transformação necessária e essencial do antropocentrismo ao ecocentrismo. Professor Luiz Hernani, retorno a palavra, com a alegria de escutar os nossos próximos colegas.
Muito obrigado, professora, pela bela exposição, né, essa caminhada do antropocentrismo ao ecocentrismo, essa visão, né, da economia, não no sentido devastador, não no sentido destruidor, mas no sentido, né, bem humano. Muito interessante, professora. Agradecemos muito a sua participação e essa brilhante exposição que nos deu. Então, de imediato, nós vamos passar ao próximo. Expositor, que é o Dr. Elcio Nacur Rezende, que possui graduação em Direito pela Universidade Federal de Minas Gerais, graduação em Administração pela Pontifícia Universidade Católica de Minas Gerais, especialização em Direito pela Universidade Gama Filho, mestrado em Direito pela Universidade Católica de Minas Gerais e doutorado em Direito pela mesma instituição. Tem pós-doutorado em Direito pela Universidade de Messina, Itália. Tem experiência na área do direito, com ênfase em Direito das Coisas, Responsabilidade Civil e Ambiental. É editor da revista Veredas do Direito, Qualis A1. Membro do Conselho Editorial Científico da revista eletrônica do curso de Direito PUC Minas. Membro da comissão editorial da revista Opinião Jurídica, membro da comissão de avaliadores da revista Pensar, revista Ciências Jurídicas, membro do corpo de pareceristas da revista Tribunal de Contas do Estado de Minas Gerais, membro da comissão de avaliadores da revista Direito Ambiental e Sociedade, Instituto Brasileiro de Estudo e Responsabilidade Civil e membro do comitê avaliador da revista Procuradoria Geral da Fazenda Nacional. Então, de imediato, passamos a palavra ao professor Elcio Nacur Rezende. Boa noite a todos. Estão me ouvindo bem, professor Luiz Hernani? Eu estou. É um prazer enorme estar aqui hoje com vocês. Agradeço imensamente à Universidade Passo Fundo, na pessoa do professor Lito, da professora do professor Luiz Hernani. É um prazer enorme dividir essa mesa, ainda que virtual, com amigos, professores por mim admirados, como a professora Eugênia Pompeu, professor Luiz Hernani, professora Norma Padilha, professor Reginaldo Pereira. Para mim é uma alegria estar aqui nessa noite, aqui em Belo Horizonte, muito chuvosa. Se vocês ouvirem barulho, são os trovões lá fora. Aqui em Belo Horizonte está caindo um dilúvio, mas para mim é muito gostoso compartilhar esse espaço, ainda que é virtual, com professores tão renomados e amigos que a gente vai formando durante a vida, né? Queríamos estar perto um dos outros, somos latinos, né, Gina? O latino gosta de pegar um no outro, dar um abraço, dar um forte aperto de mão. Nós somos assim. Muito bem, eu vou compartilhar os slides aqui hoje. Eu peço ao professor Luiz Hernani fala se tá compartilhado, por favor. Compartilhou, Luiz Hernani? Está começando a entrar agora. Compartilhou. Tá ótimo. E o tema da minha fala aqui hoje é o novo paradigma da responsabilidade civil extrapatrimonial decorrente da deterioração do meio ambiente urbano. Lá na Noel der Câmara, onde eu leciono no mestrado e doutorado, a minha disciplina chama-se Responsabilidade Civil por Danos Ambientais. Nos últimos 10 anos, eu tenho focado a minha pesquisa, minhas publicações, em responsabilidade civil ambiental. Embora a minha formação, meu mestrado, meu doutorado, seja em direito civil, por isso que eu sempre procuro estudar responsabilidade civil. Só que nos últimos anos, eu e vários professores de direito civil, vem criticando aquela primeira aula que a gente tem na graduação que trata de responsabilidade civil. Provavelmente, a maioria dos professores de graduação, inclusive eu, né, quando vai lecionar lá para os meninos de 20 anos de idade, responsabilidade civil, desenha no quadro um esqueminha. Um esqueminha assim: para haver responsabilidade civil, é necessário ato ilícito, nexo causal e dano. É quase um mantra, professor Hernani, na graduação, essa historinha: ato ilícito, nexo causal e dano. Só que há muitos anos, talvez algumas poucas décadas,
Esse esqueminha foi superado. Esse esqueminha tem que ser superado. Tem que haver um novo paradigma de responsabilidade civil. Tem que haver, sobretudo, um novo paradigma de responsabilidade civil em matéria ambiental. E ainda mais quando a gente trata de meio ambiente urbano. Por quê? São as razões de eu estar aqui hoje com vocês de uma forma tão alegre. O que eu quero falar, o meu conteúdo aqui hoje, é fazer com que esse paradigma de ato lícito, nexo causal e dano seja quebrado, seja superado. Sobretudo quando a gente estuda os danos ambientais no meio ambiente urbano. E para isso eu volto no ano que eu nasci, lá em 1972, né, com a nossa tão falada Declaração de Estocolmo, onde no seu princípio primeiro já dizia: o homem é ao mesmo tempo obra e construtor do meio ambiente, o qual lhe dá sustento material e lhe oferece oportunidade para desenvolver-se intelectual, moral, social e espiritualmente. Em outras palavras, professora Gina, nós somos causa e efeito. Se nós reclamamos do meio ambiente, quer o meio ambiente urbano, quer o Pantanal, que a minha amiga Norma falou hoje, nós temos que fazer uma meia-culpa. Nós temos que pensar até onde a deterioração do meio ambiente urbano não é obra de nós mesmos. Quais são os objetivos da minha fala aqui hoje? Quais são os objetivos dessa conversa? Dois objetivos básicos. Primeiro, analisar o problema pertinente à inadequação do modelo de responsabilidade civil clássico. Aquele que a gente aprendeu na faculdade, eu, no século passado, aqueles danos morais, extrapatrimoniais, de ato ilícito, nexo causal, enfim, nós temos que superar isso. O meu segundo objetivo aqui hoje é demonstrar que o paradigma clássico da civil liability, da responsabilidade civil, precisa urgentemente ser revisto, sobretudo quando nós estudamos os danos extrapatrimoniais coletivos no meio ambiente urbano. Olha essa foto, é uma foto chocante. Mas foi intencional eu ter trazido essa foto para chamar a atenção de vocês que estão me dando a honra de assistir. É uma cidade da China considerada uma das cidades mais poluídas do mundo. Imagina. Nelson, tem cidade. Que passar o PowerPoint. Não está passando, não? Não, está parado. Está parado no primeiro slide ainda, Gina? Está parado no primeiro. A menina, teria que tocar lá, faz favor, né? Opa, vamos ver se eu consigo agora. O Etor. Passou. Aí, aí. Ah, não, é contigo, então tá. Agora sim. Beleza. Então, isso. Eu peço desculpa. Tá, perfeito. Vou voltar rapidinho. Está aí o primeiro, segundo slide da Declaração de Estocolmo. Obrigado, Gina. O terceiro slide, os objetivos da minha fala. O quarto slide é a fotografia. Está aparecendo a fotografia de Lifeng, uma cidade da China? Sim, sim, perfeito. Agora sim. Meu professor Hernani, prezado amigo, olha que chocante essa foto. Eu fico imaginando morar nessa cidade. Não deve ser nada prazeroso. E a tendência não é melhorar. Eu não venho aqui hoje, Gina, ser catastrofista, trazer notícia ruim. Não é o momento oportuno, né? Todo dia, um amigo doente, uma pessoa que morre. Eu não quero ser aqui hoje negativista. Mas olha só, olha esse gráfico. A tendência é que em 2050 a população cada vez mais se urbanize e cada vez mais nos concentremos no meio ambiente urbano. A previsão para 2050 é quase 7 bilhões de pessoas no meio ambiente urbano e menos da metade, menos de 3 milhões, no meio ambiente rural. Ou seja, esses problemas urbanos tendem a se agravar. Olha esse slide, aqui não é previsão não, aqui é real para o ano de 2000. No Brasil, lá em 2000, há 20 anos, já existiam 80 milhões de pessoas no urbano e 20 no rural. Ou seja, um quádruplo de pessoas em 2000, há 20 anos, já estávamos concentrados no meio ambiente urbano. Olha a previsão para 2050 no Brasil. 240 no meio ambiente urbano e apenas 16 milhões no meio ambiente rural. Isso é preocupante, né? Isso é preocupante. Segundo a Pesquisa Nacional de Amostra de Domicílios, lá em 2015, há 5 anos,
84% da população brasileira já vivia em meio ambiente urbano. Pois é, e isso tem consequências. Isso gera problemas. Alguns problemas ambientais, outros problemas não ambientais. Vamos primeiro os problemas não ambientais. Mas calma, pessoal. Eu vou apresentar problema, mas vou apresentar solução também, calma. Olha os problemas não ambientais. Desemprego, aumento de criminalidade, segregação urbana, assistência à saúde deficitária. O SUS não aguenta cuidar de todo mundo com Covid em Belo Horizonte. Hoje, no dia de hoje, 18 de novembro, acordamos hoje de manhã com a péssima notícia que os leitos aqui em Belo Horizonte normalmente estão perto do colapso no atendimento da Covid. Estava melhor, estava numa curva, no viés negativo, e hoje as notícias não foram boas aqui em Belo Horizonte, né? O estresse da população, dificuldade de transporte público de qualidade. E os problemas ambientais que nos interessam, né? Eu elenquei 12, são vários problemas ambientais do excesso de urbanização. Alguns problemas ambientais que eu elenquei: favelização, enchentes. Aqui em Belo Horizonte, professora Gina, professora Norma, em janeiro, né, nós tivemos pela primeira vez os bairros mais, entre aspas, nobres, os bairros mais caros de Belo Horizonte, atingidos por enchentes. Aqui em Belo Horizonte, enchente foi sempre um problema, né? Belo Horizonte é uma cidade muito nova, tem aproximadamente 120 anos, mas enchente aqui sempre foi um problema que a gente teve que enfrentar. E, como em qualquer lugar do mundo, a parcela da população que mais sofre é a parcela pobre da população, que mora em favela. E esse ano, não. Esse ano, eu não vou falar que foi uma notícia boa, porque não foi, né? A gente não fica feliz com o sofrimento de ninguém. Mas os bairros mais caros de Belo Horizonte, o metro quadrado mais caro de Belo Horizonte foi atingido por enchente. Em frente à casa do prefeito, a cidade virou um rio, né? Repito, não fiquei feliz com isso, não. Mas foi um alerta, né? Problemas ambientais não é nem de pobre nem de rico, é para todos. E a busca por soluções tem que ser uma busca de todos, né? Então, as enchentes são um problema muito sério, causado pelo excesso de urbanização. Problemas de trânsito, né? O mundo inteiro, né, enfrenta problemas seríssimos de mobilidade urbana. A escassez de água potável, as ilhas de calor, né, o efeito estufa, a inversão térmica, o aumento incontrolável dos lixões, a produção de resíduos sólidos. Não há prefeito que dê solução ao lixão. Por quê? Porque cada vez nós todos, professora Norma, e aqui a nossa meia-culpa, aqui, o primeiro capítulo da Declaração de Estocolmo, há 48 anos já alertava, nós, seres humanos, somos obra e construtor. Nós somos causa e efeito. Então, o lixo da nossa casa, eu comi uma pizza domingo com a minha família, eu estava comentando lá em casa, eu, minha mulher e meus filhos, numa pizza, olha o tanto de lixo que a gente produziu, né? Então, nós temos que refletir sobre a quantidade de lixo que estamos produzindo, minha amiga Gina Pompeu. Essa dificuldade de descarte de lixo em local apropriado, poluição sonora, onde eu moro, Hernani, eu só consigo estudar de janelas fechadas. Eu moro quase no centro de Belo Horizonte, num bairro muito urbano, um dos bairros mais antigos de Belo Horizonte, moro no Santo Agostinho, e eu só consigo estudar no meu apartamento de janelas fechadas. Muito sério isso, né? O excesso de estímulo visual, é muito outdoor, muito backlight, é muita poluição visual, produção de esgoto exagerado, extinção de paisagens. São vários problemas, né? Mas, como eu disse, eu não vim aqui hoje trazer tragédia, não. Pelo amor de Deus, chega de tragédia, né? Vamos tratar das soluções, vamos tratar das respostas jurídicas para esses problemas. Qual resposta nós todos, juízes, professores, membros de Ministério Público, advogados públicos e privados, enfim, qual a resposta que nós, professores, temos que dar para isso? E a pergunta é: de quem é a responsabilidade civil por tantas tragédias? A palavra responsabilidade, ela decorre do verbo responder. O substantivo resposta gera responsabilidade. Alguém tem que dar resposta para isso tudo. De quem é a resposta?
Três perguntinhas e três respostas. A responsabilidade civil é de quem cometeu o ato ilícito ou de todos nós? A responsabilidade civil é só de quem perpetrou o ato ilícito? E quem é esse que perpetrou o ato ilícito? Quem que é o culpado pela poluição? Quem é culpado por aqueles 13 probleminhas que eu elenquei no slide anterior? 12 probleminhas que eu elenquei no slide anterior. Segunda pergunta. Existe nexo causal robusto entre os danos e atividade degradadora? Existe nexo causal, Norma, entre a poluição da Baía de Guanabara e aqueles estaleiros, aqueles navios que passam lá? Ou a população do Flamengo, da Urca, de Botafogo? Na praia de Iracema, professora Gina, quem que é, como é que se estabelece o nexo causal entre uma pessoa e a poluição da praia de Iracema? É impossível o estabelecimento de nexo causal, ou quase impossível, entre danos ambientais e conduta humana. Terceira perguntinha, é possível reparar a minha Lagoa da Pampulha? É possível reparar a poluição do Baía de Guanabara? Será que é possível acabar com a poluição atmosférica das grandes cidades no mundo inteiro? Me parece que não, né? Os danos ambientais são danos cuja reparação é difícil ou quase impossível. Enfim, qual a responsabilidade civil que queremos? Respostas! Chega de problema, vou trazer resposta. Primeira, a que se observe os princípios da prevenção e precaução são dois princípios muito básicos do direito ambiental. Na primeira aula de direito ambiental que a Norma leciona, eu tenho certeza que ela escreve no quadro. Princípio da prevenção e princípio da precaução. São dois princípios típicos do direito ambiental. E esse princípio acarreta comportamento. O que, que diz o princípio da prevenção e precaução? Eu não vou aqui ficar fazendo divagações teóricas, não. Podem ficar despreocupados. O que eu quero é o número 2. Que a prevenção e a precaução estabeleçam tutelas inibitórias. E aqui eu vou fazer um elogio ao Ministério Público de Minas Gerais. A gente ficou com muita vergonha do mundo inteiro, nós mineiros, né? Depois das duas tragédias, Mariana e Brumadinho. Todo mineiro ficou com vergonha de ser mineiro, né? Eu acho que isso nos atingiu muito, sabe? É, essas cidades são aqui perto de Belo Horizonte, onde eu moro, são perto da capital, e isso deixou a gente muito triste, por vários motivos, pelos motivos ambientais e pelas mortes, né? É, em Brumadinho foram quase 300 mortes. O que, que o MP começou a fazer? Qual que foi a consciência que o MP teve, e aqui eu aplaudo o MP de Minas. Ele falou assim, olha, juiz, eu não posso esperar novas tragédias. Eu não posso esperar que o dano ocorra para depois ter uma resposta civil. Vou repetir a frase. Nós não podemos esperar o dano para depois haver responsabilidade civil, porque pode ser tarde demais. Pode ser tarde demais porque pessoas morreram, porque o Rio Doce morreu, porque vários rios morreram, e a gente não sabe se um dia isso vai ser reparado. Aliás, isso não vai ser reparado, né? A morte dos animais, a morte das pessoas, a morte de flora endógena não vai ser reparado. Então, o que a gente falou aí no item 3 do meu slide? Eu quero responsabilidade civil antes do dano, aquilo que os civilistas chamam de dano-evento. O que é o dano-evento? É a simples conduta humana gerar responsabilidade civil independentemente da constatação do prejuízo. Ou seja, o comportamento já ser danoso. E constatado o comportamento danoso, ter como consequência tutela inibitória, o juiz fixar multas para fazer com que as pessoas ajam. Em outras palavras, o que a MP pediu e o juiz deferiu? Que as mineradoras já fizessem com que as barrates montantes cessassem a sua exploração, fizesse com que ocorresse que aquelas barragens de minério que tinha alto índice hídrico, a água fosse ali escoada. Porque as mineradoras construíssem
muros para que, caso houvesse um novo rompimento, o dano fosse muito menor que Brumadinho e Mariana. É isso que é o dano evento, isso que é a responsabilidade civil antes do dano, é isso dos advogados públicos, né, meus colegas da AGU que atuam na defesa do IBAMA, os órgãos ambientais estaduais de Santa Catarina, professora Norma, do Ceará, professora Gina, aí no Rio Grande do Sul, professor Hernani, professor Ginaldo, enfim, que os órgãos ambientais já impusessem condutas antes do dano. E a minha quarta e última sugestão, que nós trouxéssemos lá do Common Law os punitive damages. Lamentavelmente, Gina, Norma, Hernani, Reginaldo, o Superior Tribunal de Justiça, nosso tribunal, ele é refratário ao punitive damages. Ele é refratário a usar o direito civil para punir. E aqui eu tenho que fazer uma crítica respeitosa, é claro. Não há ninguém preso no Brasil por crime ambiental, né, Norma? Não há ninguém preso no Brasil por crime ambiental. Foram 300 mortes em Brumadinho, até agora nenhuma condenação criminal. Mariana, mais de 5 anos, nenhuma condenação criminal por dano ambiental. A conclusão é muito lógica. Se nas maiores tragédias ambientais do Brasil nós não conseguimos condenar ninguém criminalmente, a Lei 9.605, que é a Lei de Crimes Ambientais, ela tem um probleminha que tem que ser resolvido. O problema é muito óbvio, Gina. As penas são muito leves. As penas dos crimes ambientais são muito leves. Isso acarreta o quê? Transação penal no juizado especial e suspensão, enfim, ninguém vai para a cadeia por crime ambiental. Eu não sou punitivista, não, tá? Eu gosto de direito constitucional, professora Gina. É claro que o contraditório para a defesa, todos os garantismos devem ser prestigiados, mas alguém tem que responder por isso, inclusive criminalmente. Se o direito penal não resolve, deixa que o direito civil resolve. Deixa que o bolso resolve. Por isso que eu peço ao Superior Tribunal de Justiça, sempre eu conto com os amigos juízes, eu falo, olha, pensa no punitive damage, pensa em utilizar o direito civil para punir. É assim no mundo inteiro. O mundo inteiro tem evoluído cada vez mais para isso. Sobretudo em matéria ambiental. Sobretudo quando a gente está diante de um dano tão grave quanto esses que a gente conhece. Para acabar minha fala, eu trago três decisões que são o consolo para minha fala de hoje. Gina, Norma, Hernani e Reginaldo. Duas do Brasil e uma da Corte Europeia. Essas três decisões que eu trouxe aqui hoje, elas julgaram procedentes danos extrapatrimoniais coletivos em matéria ambiental urbana. Ou seja, três decisões que falam da minha palestra. Três decisões que corroboram a minha tese que é possível condenar pessoas por danos extrapatrimoniais ambientais urbanos. A primeira é do Rio de Janeiro, lá da comarca de Niterói. O Ministério Público do Rio de Janeiro ajuizou uma ação civil pública contra todas as empresas de transporte que atuam em Niterói, lá em 2008. O ajuizamento, né? Veja bem, não foi contra a empresa XYZ, não. Foram contra todas as empresas de transporte público de Niterói. O MP asseverou que essas empresas estavam causando danos ambientais urbanos. Poluição atmosférica exagerada, problemas sérios de trânsito, enfim, problemas de planejamento urbanístico, problemas de organização de concessionária, enfim, vários problemas ambientais. E pediu para essas empresas serem condenadas. E assim, com o fundamento em direito ambiental ecologicamente equilibrado, professora Gina, com fundamento constitucional, essas empresas, todas elas, foram condenadas. Todas foram condenadas a pagar um valor significativo e mais. Elas foram constrangidas a diminuir a poluição sonora, diminuir a poluição atmosférica e se organizar para que o trânsito da comarca de Niterói fluísse de uma forma mais tranquila. Está aí o número da ação civil pública, que quiser estudar o acórdão, está aí no slide o número da ação civil pública,
036-677, IFE 43-2008-19-002, recomendo a leitura do acórdão. Um belo acórdão para o Lacan. O segundo exemplo é aqui de Minas Gerais, da minha terra. Também uma ação civil pública promovida pelo Ministério Público de Minas Gerais. Olha que interessante, contra uma empresa de loteamentos. A empresa de loteamentos estava degradando o meio ambiente urbano porque estava estragando a paisagem, estava degradando a fauna e a flora. E teve um voto brilhante do ministro Fux, à época ministro do STJ, hoje presidente do STF, que é um voto que eu trouxe para vocês. Eu não vou ler o voto inteiro, não. Vou ler só o que está em negrito. Pode ficar tranquilos. Eu sei que a professora Gina... Eu acho que hoje não tem praia mais, não, né, Gina? Mas eu sei que a professora Gina também tem seus compromissos hoje. Mas eu vou ler só a parte final. Olha que voto interessante do ministro Fux. O dano moral ambiental, disse o ministro Fux, caracteriza-se quando, além dessa repercussão física no patrimônio ambiental, sucede ofensa ao sentimento difuso e coletivo. É a minha fala de hoje. Por exemplo, o dano causado a uma paisagem causa impacto no sentimento da comunidade de determinada região, quer pela supressão de certas árvores na mata, quer ao perímetro urbano. Ou seja, a empresa de loteamento estava destruindo a paisagem, estava acabando com o meio ambiente urbano, e ela foi condenada a parar com esse comportamento e a indenizar. E a última que eu trouxe da Europa, uma condenação da Turquia. O Estado turco foi condenado pela Corte Europeia de Direitos Humanos. Então, é uma condenação fulcrada em meio ambiente internacional, Norma. Meio ambiente internacional. A Corte Europeia de Direitos Humanos condenou o Estado turco lá em 2004, 16 anos, em razão da explosão de um lixão. Não sei se as pessoas sabem, provavelmente sim, o lixão traz um problema sério de risco de explosão graças ao gás metano. E lá na Turquia, um lixão desses explodiu e cobriu 11 casas com lixo, com detritos, situados ladeira abaixo do lixão, incluindo a casa dessa pessoa, que eu não vou ler o nome, porque está escrito em turco e eu não falo turco. O Nerili, sei lá como é que pronuncia o nome dela. E essa pessoa provocou a Corte Europeia de Direitos Humanos e a Corte Europeia considerou que a Turquia havia violado a obrigação positiva de tomar todas as medidas necessárias para a proteção da vida e do meio ambiente. E assim condenou o Estado turco a providenciar todas as medidas preventivas, olha só, tutela inibitória, quanto à violação à vida, porque pessoas morreram, pessoas se machucaram, e proteção do meio ambiente equilibrado. Conclusões da minha fala, professor Hernani. Último slide. Primeira conclusão. O mundo em que vivemos está cada vez mais urbanizado. Segunda conclusão. O meio ambiente urbano, por consequência, cada vez mais degradado. Terceira conclusão. A sadia qualidade de vida urbana está em declínio, acarretando patologias de toda a ordem. E por último, que é o meu objetivo maior, a resposta ao meu tema-problema, né? Professor, adora tema-problema, né? A resposta é necessário, é imperioso estabelecer uma nova responsabilidade civil. Não a responsabilidade civil que a gente aprende na graduação de uma forma muito superficial, mas uma nova responsabilidade civil, sobretudo ambiental. Uma responsabilidade civil que dê resposta antes do dano e, obviamente, depois do dano. Inclusive, extrapolando o 944 do Código Civil, extrapolando que o dano é o valor que tem que haver na sentença, ou seja, adotando os punitive damages. Na intenção, meus amigos Gina, Hernani, Reginaldo, Norma, de vivermos em um ambiente mais saudável, um meio ambiente mais feliz, um meio ambiente em que nós possamos nos abraçar
e abrir um sorriso, como eu gostaria de fazer no dia de hoje. Então, professor Hernani, devolvo a palavra. Um abraço fraterno a todos vocês. Muito obrigado, professor Elcio. É uma maravilha. É muito importante, né? Veja que nós estamos unindo. Temos constitucionalistas, temos, né, ambientalistas, temos também aqueles que trabalham com direito civil discutindo meio ambiente. Eu acho que foi brilhante isso, professor, porque, né, essa transdisciplinaridade, isso é uma coisa importante quando a gente fala com os alunos, né, a questão da transdisciplinaridade. Né? Vai falar de meio ambiente, bom, pensa desde logo numa forma transdisciplinar, vai buscar conhecimento em várias áreas. E aí nós tivemos, nesse momento, então, o professor Nelson, de uma forma brilhante, nos trazendo o direito civil aí, a questão da responsabilidade civil. Muito bom, realmente. Então, nós vamos adiante e agora temos o nosso último palestrante, que é o doutor Reginaldo Pereira, que é doutor em Direito pela Universidade Federal de Santa Catarina, mestre em Ciências Ambientais pela Universidade Comunitária da Região de Chapecó, UNO Chapecó, especialista em Meio Ambiente e Legislação Ambiental pela Universidade do Estado de Santa Catarina, UDESC, membro pesquisador da Rede de Pesquisa em Nanotecnologia, Sociedade e Ambiente, RENANOSOMA, líder pesquisador do Grupo de Pesquisa Direito, Democracia e Participação Cidadã, coordenador e professor titular do Programa de Pós-Graduação em Estrito Senso de Direito da Universidade Comunitária da Região de Chapecó, UNO Chapecó, professor titular do curso de graduação em Direito da Universidade Comunitária da Região de Chapecó, atualmente desenvolve pesquisa nos seguintes temas: cidadania, socioambientalismo, direito ambiental, justiça ambiental, sustentabilidade, novas tecnologias, inovação tecnológica, tecnocracia, nanotecnologia, regulação e controle social. Então, com a palavra, o professor Reginaldo Pereira. Boa noite a todos, né? Boa noite, professora Gina, boa noite, professora Norma, boa noite, professor Elcio, e boa noite, professor Luiz Hernani, né? Meu amigo de um bom tempo, né? Nosso... colabora sempre com as nossas bancas aqui, e é sempre um prazer recebê-lo aqui, professor Luiz, né? E assim como será receber os demais aqui em Chapecó, né? Eu vou fazer uma explanação um pouco mais breve que os que me antecederam, e provavelmente não tão brilhante, tá? Mas vamos tentar, vamos lá, tá? Só tô começando a compartilhar aqui. Só um pouquinho. Só um minuto que eu vou ter que abrir, fechar e abrir novamente aqui, que às vezes acontece isso, tá? Se não der, eu já mandei para Victoria, né? A apresentação, mas eu creio que não vai ter problema, só um minuto. Às vezes acontece essa questão com o Meet mesmo, não tem milagre, não. Vamos ver agora. Então, vamos tentar agora. Desculpe-me, né? Mas não era aqui. Agora sim. Está compartilhando aí, professor Luiz Hernani? Entrou agora, tá bom. É isso aí. Uhum. Então, o tema que eu escolhi para trabalhar hoje é fruto de algumas hipóteses que nós estamos testando aqui no nosso programa de pós-graduação em Direito, né? Principalmente na linha que eu estou vinculado, que é a linha de socioambientalismo e direito ambiental, e também a nível de grupo de pesquisa, tá? E tem a ver com essa relação entre governança, né? Eu só vou
deixar delimitado que, quando estou falando em governança, estou falando em governança pública mesmo, governança estatal, né, e direito ambiental, né, do meio ambiente no Brasil, né, hipóteses para análise de um estado inconstitucional de coisas. Qual o problema que nos move? O problema que nos move, vem nos movendo nesse ano, foi aquela incrível reunião que aconteceu, né, no começo do ano, só que depois teve que ser divulgada, tá? Então, naquela reunião do presidente Bolsonaro com os ministros de Estado, divulgada por ordem judicial, o ministro Ricardo Salles sugere ao primeiro escalão do Poder Executivo brasileiro que, com a atenção da mídia e do público voltadas para a grave crise sanitária em função da Covid, o momento era propício para desregulamentar e desburocratizar via mecanismos de cunho regulatório à disposição do Executivo, que já existe mesmo, já está à disposição do Executivo, ao máximo possível. Em outros termos, né, o ministro, então, disse que chegar a hora de fazer a boiada passar, né? Foi categórico, né? Chocou a todos, né? Eu acho que todos assistiram, né, essa reunião, e foi bom que ela veio a público, foi muito bom, né? Não porque eu sou anti-Bolsonaro, sou, né? Não é por isso, né? Mas é que ela trouxe ao ar algo que a gente já desconfiava que existia antes, né? E eu continuo falando, né, que se a sugestão do atual ministro do Meio Ambiente revela, sem sombra de dúvidas, o descompromisso do atual governo com a agenda ambiental, que vem assustando inclusive os setores produtivos, por mais incrível que pareça. E eu acho que talvez o mais predatório dos setores produtivos brasileiros, né, que é aquele que está relacionado à exportação de commodities, está assustado, né? Ela não pode ser tomada como ponto tão fora da curva. Esse é o nosso problema, tá? Infelizmente, tá? A fala do ministro Ricardo Salles não é algo tão fora do ponto da curva, né? Ele é cretino, acima de tudo, né? Ele foi cretino e está sendo cretino, né? Mas ela, em termos operacionais, ela não está tão fora da curva assim, não, né? Não que Salles possa ser comparado a Carlos Mink ou Marina Silva, por exemplo, né, que o antecederam na pasta. Há um abismo evidente entre Marina Silva, entre a história da Marina Silva, entre a história, né, do Carlos Mink, entre a história de vários outros ministros do meio ambiente que antecederam o Ricardo Salles, né, que não merecia ser ministro do meio ambiente. Há um abismo, realmente. E eu respeito muito a história desses ministros, principalmente desses dois que eu acabei de falar agora, né? Todavia, a forma como a Política Nacional do Meio Ambiente, aí que está o problema, vem sendo implantada ou implementada pelos órgãos que compõem o Sistema Nacional do Meio Ambiente, do qual o Ministério do Meio Ambiente faz parte, tem erodido os comandos constitucionais e legais de tutela do meio ambiente, né? Então, essa é uma impressão que nos acompanha há tempo aqui nas nossas pesquisas, tá? É como a gente trabalha muito com controle social aqui e com democracia e participação, isso é algo que é claro que a gente está preocupado com o direito regulatório, né? Então, a gente entende que o direito regulatório, né, ele vem de uma maneira bem interessante, ele vem realmente erodindo, ele vem minando, como alguma a gente fala aqui, em Santa Catarina, professor Elcio, tá? A Chapecó em Santa Catarina. Na fronteira com o Rio Grande do Sul, na divisa com o Rio Grande do Sul, mas é em Santa Catarina. E eu tenho o maior orgulho de ser catarinense, tá? Apesar de ter um governador que foi eleito com base no na onda do nosso querido presidente, tá? Mas a gente tem, assim, nas pesquisas aqui, trabalhado com essa perspectiva, né? De que há uma erosão, né?
dos comandos constitucionais, né, entre aquilo que a professora Norma colocou tão bem, né, com a professora Gilma, colocou também, e também que o professor Elcio colocou bem, né, através da regulação. Tá? Em outros termos, via de regra, a concretização da vontade do constituinte ou do legislador, quando ela é bem intencionada, porque a gente entrou numa fase em uma década, né, nebulosa, no mínimo, no campo da legislação ambiental, né, mas a concretização da vontade do constituinte ou do legislador acaba sendo mais afeição e gosto do burocrata. Na acepção atual de burocrata, né, entenda-se bem, né, burocrata gestor, né, burocrata que tem que buscar resultados a todo e qualquer custo, né, nessa nova vibe, nessa nova onda do Estado eficiente, tá, que não é tão nova assim também. Tá. O contexto revela um paradoxo que pode ser apresentado em forma de questão. O que leva um sistema idealizado para proteger o meio ambiente, como a professora Norma ressaltou, eu concordo com ela, sim, gênero, número, grau, né, a esse estado de ineficiência, a esse estado de ineficácia e a inconstitucionalidade das coisas, né, essa é uma questão que nos perturba, principalmente a mim, tá? Porque realmente nós temos uma legislação ambiental muito interessante, mas parece que a gente está quase chegando ao ponto de se tornar um monte de João Batista, né, pregando nos desertos. Né? Mas a quantidade de pessoas que estudam direito ambiental aqui no Brasil faria com que a gente tivesse que achar um deserto muito grande para tanto João Batista, né? E não haveria gafanhoto, né, para ele ficar comendo durante todo o tempo que teve lá no deserto, né? Então, essa é a questão que nos atormenta no momento aqui, né? O que leva um sistema idealizado para proteger o meio ambiente a esse estado de ineficiência, ineficácia e inconstitucionalidade das coisas? A gente sabe que passa por um momento de, digamos, exceção, né, na área da governança ambiental estatal no Brasil, né? Todavia, assim, se nós voltarmos atrás, né, e não perdermos a visão histórica da questão, a gente vai constatar também que em outras gestões a questão não era muito fácil. O jogo de interesses era muito, né, mas muito, muito, muito complicado. Né? A Marina Silva não saiu do governo Lula à toa. Né? Então sempre houve uma queda de braço, né, entre setores e o meio ambiente, né? Vários setores, não só o setor econômico e o meio ambiente. Isso se espalha também no âmbito dos Estados-membros, isso se verifica também no âmbito dos municípios. Tá? Então, não é algo assim, não é, infelizmente, não é um privilégio do governo atual. Se fosse, nem problema de pesquisa seria. Era uma questão de esperar passar, né? E depois corrigir o que foi tirado da rota, mas não é um desvio de rota assim, né? É algo que já está incrustado no sistema, e há muito tempo, tá? E a gente tem trabalhado com 5 hipóteses, né? E que nós entendemos que merecem ser testadas em pesquisas, e que estão sendo testadas em pesquisas, né, de mestrandos aqui do nosso programa. Nosso programa é novo, né, então nós só temos mestrado, por enquanto. Né? Então, são 5 hipóteses que merecem ser testadas. A hipótese número 1, a estrutura governamental. Volto novamente àquele relatório, né, da ONU, que a professora Norma destacou na fala dela, então, no, que foi publicado no início de 2019, né, a ONU lançou um relatório sobre a situação do Estado de Direito Ambiental. Né? Aquele modelo de Estado que avoca a proteção do meio ambiente, né, juntamente com a promoção de outros direitos e garantias fundamentais. Tá? O Estado de Direito Ambiental teve uma
uma carta de princípios, né, aprovada em 2014, 2015, né, pela União Internacional de Conservação da Natureza, e em 2019 a ONU lança um relatório, né, sobre a situação do Estado de Direito Ambiental. Né. Interessante que nesse relatório, assim como em outros relatórios sobre a governança ambiental no mundo, a ONU vem colocando alguns pontos assim, que fazem com que a governança ambiental não seja eficaz. E geralmente aparecem 5 pontos, assim, tá? A coordenação, falta de coordenação entre as entidades e as estruturas administrativas do meio ambiente nos países, baixa capacidade institucional, né? Baixo acesso à informação, baixa participação, corrupção, né? Sufocamento, né? A norma colocou isso, nós somos campeões em matéria de sufocamento a partir de mortes, né? Sufocamento de pessoas que defendem o meio ambiente, né? São elementos que aparecem praticamente em todos os relatórios, que ficaram bem destacados nesse relatório. Então, isso faz com que um aumento de 300, maior que 300 vezes na produção legislativa de 1972 para cá, não surta eficácia que se desejasse, que se deseja, né, em matéria de governança. Né? No relatório, e em outros que reportam a situação da governança ambiental no mundo, a ONU indica um grande avanço em termos de produção normativa na maioria dos países, acompanhado de um déficit de implementação devido a uma série de fatores, entre os quais está a falta de coordenação e estrutura das agências estatais ambientais. Né? Nesse caso, a causa do problema seria de natureza estrutural. A gente poderia resolver esse problema no Brasil de uma maneira mais eficaz? Poderia, com certeza. Mas nós optamos em aprovar, né, uma lei complementar da qualidade da Lei Complementar 140 de 2011, né, que focou basicamente no licenciamento, que focou a regulamentação do artigo 23 da Constituição Federal, que trata das competências comuns, né, basicamente nas áreas do licenciamento e na área de fiscalização, atrelando, na primeira proposta do legislador, a competência para fiscalizar à competência para licenciar. Não fosse os setores mais progressistas e que defendesse o meio ambiente na época, hoje em dia, por exemplo, o IBAMA não seria competente para fiscalizar um empreendimento que é licenciado pelo IMA. Na verdade, não é, né? Não é competente. O que existe é que o IBAMA pode, pelo menos hoje, tomar as medidas necessárias para fazer cessar, né, os efeitos de uma infração ambiental, né? E é um problema de natureza estrutural mesmo. E é uma hipótese que merece ser, né, que merece ser esgotada, que merece ser analisada. Né. Aqui no estado de Santa Catarina, nós temos um Instituto do Meio Ambiente, a nível estadual, e temos uma Polícia Militar de Proteção Ambiental, a nível estadual, que muitas vezes não consegue conversar. Há alguns anos atrás, tá, no governo Raimundo Colombo, o governador que antecedeu esse, foi estabelecido um rito para julgamento dos autos de infração ambiental em nível estadual em Santa Catarina. Esse rito estabelecia que haveria uma junta que faria a análise dos recursos em segundo grau, né? Como o prazo determinado pelo decreto 6514 de prescrição, né, intercorrente para a análise e julgamento dos autos de infração ambiental é relativamente curto, 3 anos, né,
3 anos, se não houver a realização de nenhum ato em 3 anos, ele prescreve. Santa Catarina ficou 2 anos, deixou de recolher 2 anos, em 2 anos, 95% das infrações ambientais ou das multas que foram lavradas, 95%. E sabem o motivo? Porque era necessário um representante do órgão da FATMA, então agora é o IMA, um representante da Polícia Militar Ambiental e um representante da Secretaria de Desenvolvimento, né? Santa Catarina não tem, nós não temos em Santa Catarina uma Secretaria de Meio Ambiente, nunca tivemos, nós temos uma Secretaria de Desenvolvimento, né? Pode ser até sustentável, mas não é de meio ambiente. Então, os bonitos lá em Florianópolis não poderiam tirar um dia da semana para se reunir e julgar em segunda instância. Né? E isso fez com que a gente perdesse 95%. Isso é uma vergonha, né? sem sombra de dúvida, para um Estado que se diz o melhor em alguns índices no Brasil. Tá? Então, há um déficit de natureza estrutural que precisa ser estudado pelo direito. Porque, senão, a gente vai ficar sempre propondo coisas novas, coisas novas. Eu gostei que todos voltamos hoje a um antigo problema. Né? Nós não estamos dizendo assim que o direito ambiental perdeu a eficácia, por isso nós vamos substituí-lo por isso, por aquilo, por aquilo. Não. Né? Temos que ver por que o direito ambiental não está funcionando. Né? E eu acho que é porque há esse problema de governança governamental. Segunda hipótese, uma hipótese geopolítica. Tá? Bruno Latour e Dipesh Chakrabarty publicaram há poucos meses um excelente artigo, né? O conflito de proporções planetárias, uma conversa, né? Afirmando a existência de vários planetas convivendo na Terra. Em poucas palavras, o grande aceleramento econômico possibilitou o surgimento do planeta globalização, que gerou 3 outros planetas, o Exit, o Security e o Emancipation. Contudo, a mesma forma que deu origem ao planeta globalização cunhou o seu limitador, o Antropoceno. Tá? Interessante notar que a comunidade estratigráfica mundial não reconhece o Antropoceno, tá? Como uma era geológica, evidentemente, não é? Mas o antropoceno vem sendo utilizado nos campos da filosofia, da sociologia, ele adquiriu uma conotação humanista muito interessante, né? E o... que diz que o planeta tem limites, ao contrário do que prega o neoliberalismo, ao contrário do que prega os defensores da globalização, há limites sérios ao desenvolvimento, há limites sérios ao crescimento sem um crescimento desenfreado, né? E esses limites eles adquiriram o termo de antropoceno. A partir de conceitos da teoria do sistema terrestre, os autores conferem ao antropoceno o status de categoria humanista emergente que se volta contra os seres humanos e suas propostas de planetas e indica que há limites, sim. Nesse caso, a causa do problema seria de natureza geopolítica. Então, há esse outro fator que a gente tem que levar em consideração, né? Há planetas em guerra, há propostas de planetas em guerra na geopolítica mundial. Né? Isso acaba reverberando dentro da governança ambiental dos países. Essa é a segunda hipótese que a gente está trabalhando. Né? Aqui, para dizer que eu não coloquei nenhuma figura, nenhum desenho, né? Eu trago o... Eu copio aqui do artigo do Latour, né, a sua proposta de planetário, tá? Começa lá com o Planeta Mundus, com as navegações, passa por Globalization,
A minha esposa resolveu fazer barulho justamente agora, peço desculpa, né? Passa por globalization, passa por globalization, uma ruptura, né? Para baixo, no desenho, há um antropoceno, que nos leva para um terrestre, que seria o planeta onde nós viveríamos da maneira que fosse possível viver, dentro dos limites que o planeta possibilitaria, dado o esgotamento, né, ecológico do planeta. Por outro lado, tá, a proposta dos que defendem o globalization, né? Uma aposta para um Omega Point e os dois planetas, o Exit e o Security. O Exit seria o planeta do 1%, que a professora Gina colocou, para a professora Gina e também a professora Norma colocaram, né? É um planeta para 1%, que acham que vão conseguir fugir do planeta, ou pelo menos achar um bunker, né, que os abrigará em algum lugar remoto do mundo, de preferência Nova Zelândia, já que, e os outros 99 vão para o Security, né, que é o planeta dos 99, ou seja, é o planeta da danação, né. E o Chakrabarty, ele faz uma colaboração dizendo que países como Índia e China, eles ainda têm uma vocação de emancipar pelo crescimento ou pelo desenvolvimento, uma grande parte da população, né? Por isso que há esse emancipation aí, né? Bem interessante essa figura, né? Ela mostra que essa guerra entre Exit, Security, Terrestre, Antropoceno, né? E o Contemporâneo, que seria aquele planeta que está convivendo com todos os outros, que está relacionado a formas diferenciadas de viver, que não é atingida por essa lógica do Exit, do Emancipation, do Civilization e do Globalization. Tá? Essa guerra entre essas propostas do planeta lança sérias dúvidas, o Latour lança sérias dúvidas sobre possibilidades de governança mundial de alguns problemas. Né? As propostas são tão diferentes, né? Que dificilmente nós chegaremos num nível adequado, né? Os stakeholders estarão com intenções tão distintas, tá? Que dificilmente se chegará num ponto, né, ótimo, num ponto interessante para a gente pensar numa governança um pouco mais adequada para os problemas ambientais, tá? Dos quais as mudanças climáticas, a perda da biodiversidade, né? O quinto evento de mega extinção da biodiversidade e a questão do lixo são exemplos, né, bem categóricos. A hipótese número 3 está ligada ao ordoliberalismo. Com a implementação da agenda neoliberal, o Estado brasileiro adotou o que chamamos de direito da regulação para regular as principais áreas econômicas do país. Foram estruturadas agências reguladoras por setores econômicos, a NTT, a ANEEL, a Enatel, agência para tudo que é lado, para tudo que é coisa. As agências acabam integrando as instituições de governança dos setores econômicos a que se vinculam e atuam principalmente na regulação de tais setores, estabelecendo diretrizes e padrões para as atividades a elas relacionadas. Notem que a estrutura de governança ambiental do Brasil, apesar de suas peculiaridades, guarda forte vinculação com o direito da regulação, né? Nós temos uma estrutura de governança ambiental no Brasil fincada no direito da regulação, né? Mesmo tendo um sistema, mesmo, né, nós trabalhamos muito com parâmetros, né? E se você está dentro desses parâmetros, então, tranquilamente, você poderá exercer as suas atividades, tá? Então, o fundamento constitucional do direito à regulação é de cunho ordoliberal. No ordoliberalismo, o Estado abre mão dos grandes setores econômicos para agentes privados e passa a regular de longe suas atividades por meio do agenciamento, privilegiando sempre a livre concorrência. Esse que é o problema. Então, o cenário
a um conflito permanente entre os interesses econômicos de quem se beneficia com a exploração das atividades econômicas e direitos ligados a fatores não econômicos, como a qualidade ambiental, né? A questão relacionada à expansão da fronteira agrícola no Brasil é notória nesse sentido, é notória, assim, é emblemática, tá? O jogo de forças dos interesses, né, dos grandes grupos econômicos que estão ligados ao agrobusiness ou ao agronegócio, de um lado, né, e os movimentos que lutam por justiça ambiental, justiça ecológica, os atores não governamentais, de outro, né. É uma queda de braços, assim, extremamente injusta e perversa, tá? Mas tem que ser estudada um pouco melhor, né? Então, nesse caso, né, a causa do problema seria de natureza constitucional e econômica, tá? A quarta hipótese está relacionada à transnormatividade. As questões ambientais convivem com outras de cunho geopolítico, econômico, social, que ocupam um campo, né, no sentido que Bourdieu prega o termo, marcado pelo conflito e pela necessária construção de consensos. Com a globalização, e eu me refiro, refiro-me especialmente a um estágio de globalização atual que se dá entre blocos econômicos, principalmente, o campo se ampliou consideravelmente e os Estados-nação perderam seu protagonismo e têm que conviver com sujeitos e atores não estatais, com interesses e linguagens próprias, e que criam ordenamentos adaptados aos seus interesses. Lex mercatória, códex alimentares, padrões ambientais, ISO, ABNT, e assim vai, e vai por aí fora. Tá? Esses padrões se entrecruzam com os padrões normativos dos estados e origina uma série de ruídos nos padrões normativos dos estados, né? Então, isso seria um problema transnormativo, né? O direito ambiental, ele é extremamente influenciado pela transnormatividade. Na área que eu pesquiso mais a fundo, que é a área de novas tecnologias, e na área da nanotecnologia, praticamente nós não temos regulamentação estatal alguma, né? Então, a transnormatividade é um fenômeno muito interessante. Então, nós temos que tentar entender, né, como se o Estado poderia se posicionar, ou deveria se posicionar, num ambiente transnormativo, porque ele está aí, né? É fruto, principalmente, dessa ampliação dos mercados globais, né? E veio para ficar, tá? E por último, tá? A quinta hipótese é aquela que eu chamo de supranormatividade, né? A supranormatividade. Além da transnormatividade, há outro fenômeno a ser considerado que eu denomino de supranormatividade. Enquanto a transnormatividade significa as inter-relações e interpenetrações mantidas entre os direitos interno e internacional, entre sistemas jurídicos diversos, a supranormatividade quer significar o esvaziamento ou enfraquecimento dos pilares de determinados ramos do direito por normatividades internas e externas, muitas das quais de caráter infralegal, que acabam criando barreiras e subterfúgios para que o direito se concretize. A supranormatividade cria uma espécie de estrato ou estamento jurídico no qual o direito cede sua centralidade para a tecnociência em um ambiente tecnocrático, pelo simples motivo de não deter legitimidade técnica para decidir, a partir de seus pressupostos, sobre questões de cunho tecnocientífico. Em outros termos, em pleno Estado de Direito, há campos da ação econômica cada vez mais centrais, nos quais o conhecimento tecnocientífico e não o jurídico determina as regras e limitações da atuação do direito. O problema é que quem, né, define os limites da atuação, né, nas áreas tecnocientíficas, entre os stakeholders, os interessados, os sujeitos, né, que estão relacionados com as relações econômicas.
Então, a gente cria realmente um campo onde o direito não incide, e não incide, e não incide, né? Se nós pegarmos e analisarmos as resoluções do CONAMA, né, a partir de que forma que elas são criadas, falando no CONAMA, mas podemos pegar qualquer conselho estadual, ou conselho municipal, né, se nós pegarmos o CONCIDADE para analisar, Luiz Hernani, né, onde as matérias são votadas a partir de câmaras técnicas, nós vamos ver que é assim, que é um estamento assim, jurídico bem interessante. O saber técnico, a professora Norma disse que é preciso defender a ciência, com certeza, professora Norma, concordo, né, perfeitamente, mas o saber técnico não pode esvaziar a democracia. Né? Me parece que, sob o ponto de vista jurídico e sobre o ponto de vista ambiental, você delegar para um conselho formado praticamente por técnicos, como é o CTNBio, né, a última palavra sobre o que pode ser pesquisado e sobre o que pode ser comercializado em matéria de transgênicos no Brasil, me parece um dedo no pé, um tiro no pé, desculpa, um dedo no pé não, um tiro no pé. Né? É como se você colocasse realmente a raposa cuidando do galinheiro, né? Porque, assim, não há penetração, não há penetração pública, não há controle social, não há possibilidade de haver controle social. Né? E esse é um problema que tem que ser estudado. Eu acho que nós temos que estudar esses problemas. Né? Então, nesse caso, a causa do problema seria de natureza supranormativa na falta de um nome mais adequado. Tá? Essas hipóteses, né, elas fazem parte assim, de pesquisas que nós estamos desenvolvendo aqui na universidade. Eu vou interromper o meu compartilhamento, que já terminou, né, no sentido de que a gente consiga, né, minimamente pensar, né, até que ponto, né, até que ponto que vale a pena abandonar o direito ambiental por outras propostas, né, que não são de cunho ambiental, né, e até que ponto não vale a pena, né, até que ponto que nós temos que insistir no direito ambiental, né, e tentar entender por que ele não está sendo eficiente, tá? Tentar entender por que ele não está sendo eficiente. E tem várias propostas, tem a do professor Morato, que foi meu co-orientador, né, de pensar no direito ecológico como substituto do direito ambiental, mas nós temos que esgotar o direito ambiental, que mal começou, né? Imagina, a professora Gina começou a pesquisar agora na área do direito ambiental, e olha a riqueza que ela pode trazer, né? Então, abandonar uns 30, 40 anos de construção do direito ambiental brasileiro por outras propostas de direito, né, ecologizar o direito ambiental, meu, seria muito bom mesmo, sabe? Ecologizar o Estado seria muito bom, né? Mas dizer que o direito ambiental está falido sem testar essas hipóteses, né, para ver se outro, né, outro nome de direito iria dar certo, eu acho que tem que ser muito bem pensado, né? Por nós que estamos fazendo pesquisa em direito ambiental, né? Eu me coloco como pesquisador de direito ambiental, né? E eu acho que a gente tem que ter esse compromisso, né? Se é necessário a gente trabalhar os princípios do direito ambiental, ressignificá-los, ecologizá-los, é necessário. Mas é necessário a gente trabalhar aquilo que tira a eficácia do direito ambiental e que vai tirar a eficácia de outros ramos e que vai tirar a eficácia dos direitos humanos, né? Que são essas hipóteses que nós estamos tentando testar aqui. Agradeço, acho que me passei do que eu pretendia, né?
Muito obrigado, tá? E fico aqui à disposição para os debates agora. Obrigado, professor Reginaldo. Realmente muito bom, excelente. Eu acho que deu um fecho muito interessante, né, a questão da governança. Aí, no final, foi colocado ao longo, né, nós temos que ver que o direito ambiental aí está, ele tem uma missão importante, né, e ver como, de repente, a eficácia está mais que não meramente jurídicas ou da estrutura jurídica ou questões meramente legais, mas dentro de todo um jogo, né, de toda uma questão geopolítica e essas coisas todas. Realmente, interessante a sua explanação, professor Reginaldo. Né? Então, nós chegamos ao final dessa primeira etapa, né? E eu estou aqui observando que até o presente momento não veio nenhuma pergunta aos nobres debatedores, né? Os novos palestrantes. É uma pena, realmente até agora não apareceu, né? Mas eu gostaria de colocar uma questão que eu acho fundamental, né? É que esse momento todo que nós vivemos, vamos dizer assim, esse conflito político que nós vivemos, né? Ele tem a ver muito com a questão ambiental. E a coisa mais importante que ao longo das colocações, e apareceu bem lá em todos os palestrantes, que a questão é socioambiental, ou seja, até a questão fome aí está presente, e como isso mostra, né, todo um conflito existente entre os interesses que são coletivos, que de repente são por interesses mais individualizados e principalmente forçados poder econômico, né? Muito interessante a colocação de todos os senhores. Acho que reforçou muito a importância, né, da questão ambiental, reforçou muito a questão do direito. O direito é um instrumento que nós temos. Nós podemos, de repente, começar a perguntar direito. Eu sempre tenho uma observação. Direito ambiental e do direito europeu. O direito ambiental europeu está muito preocupado com a proteção e conservação. Estamos muito além disso, né? Nós temos a preocupação socioambiental. Eu não sei até que ponto os palestrantes entenderiam essa questão, né? Essa diferença, quer dizer, como funciona, ele como projeto é diferente, porque ele coloca a questão socioambiental, né, como estruturador de todo esse sistema ambiental. Vou, né, colocar para os senhores uma questão que seria importante para o que os senhores colocaram até agora. Fica à disposição para se, né, alguém que queira dizer alguma coisa sobre isso, então, né, possa falar. Bom, eu posso falar porque a nossa linha aqui é realmente é socioambientalismo, né? É direito ambiental, socioambientalismo. A Estela, a minha cachorrinha, acho que ela já fez 2 semestres de direito esse ano comigo. Então, participa das aulas, ela, né, eu já professora nova, daqui a pouco vou estar encaminhando ela para o mestrado, tá, na UFSC, tá, que é o mais próximo. Ela come bem pouquinho, professora nova, ela é uma chihuahua, então não vai dar muito trabalho para a professora aí, né. E toda vez que eu estou aqui, ela vem, né, uma vez, cada aula ela vem, os alunos já, é a mascote da universidade daqui a pouco aqui, né. Bom, no nosso programa aqui, uma das nossas linhas é cidadania, socioambientalismo e direito ambiental, né? E nós temos a professora Arlene, que é antropóloga, né? Antropóloga do museu, né? Arlene Henck, formada no Museu Nacional. Então, nós não conseguimos, assim, e ela tá no grupo de pesquisa, né, em que eu
pesquisa também, e a gente não consegue fazer nenhuma discussão deslocada, e ainda bem, entre meio ambiente e sociedade, assim, o nosso viés é meio ambiente e sociedade. E nós tivemos, assim, a SOF, nessa rede de pesquisa que eu participo, tem um pesquisador muito interessante, é um sociólogo, na verdade, ele é sociólogo e é da comunicação social, e ele é professor de um programa, de pós-graduação em administração pública da Universidade Nacional de Córdoba, e eles trabalham com justiça ambiental. Daí é socioambientalismo na veia, assim, né, Luiz Emmanuel, assim, a gente evita, inclusive, aqui trabalhar a justiça ecológica, a gente quer trabalhar a justiça ambiental mesmo, porque com a experiência que nós temos, estamos tendo com os movimentos por justiça ambiental, principalmente contra os agrotóxicos e os transgênicos na Argentina, a gente vê que não tem como separar, primeiro, a questão ambiental da social, e segundo, um campo auxilia o outro, uma forma de saber auxilia o outro, uma forma de agir auxilia o outro, né? Então, nós temos uma escola de justiça ambiental, da qual nós fazemos parte aqui do programa, que funciona lá em Córdoba, e é muito interessante você entender, né, a questão ambiental a partir da social e a social a partir da ambiental, né? Realmente, ainda bem que a gente, desde o começo do programa, né, antes mesmo, porque eu fiz mestrado aqui também, né, e a Arlene e a Silvana foram minhas professores, desde lá eu aprendi isso, que não tem como você separar, né, a questão ambiental da social, né. E eu acho que nós estamos, apesar de todos os movimentos de racismo ambiental terem nascido nos Estados Unidos, né, a gente está no país do R.A. Axel, né? Então, a gente tem uma contribuição muito forte, né, nessa área de justiça ambiental, né? E, além disso, tem aquilo que a professora Norma falou, né? Nós sofremos muito com injustiças sociais e injustiças ambientais, né? A gente é o país campeão em assassinatos de ativistas sociais e ambientais no mundo, né? Então, se a gente começar a separar, que eu acho que já essa onda já passou, e a gente não vai chegar em lugar nenhum, né? E tem mais um fator que eu queria falar, que é o último livro do Latour, né? Que é o Aonde Ancorar, né? Foi lançado agora esse ano, que ele é um livro que o Latour escreve para se tentar um diálogo com a esquerda francesa, né, dizendo, sim, que perdeu qualquer sentido para a esquerda uma proposta de desenvolvimento. A esquerda hoje, o único discurso que a esquerda pode fazer com sentido é um discurso antidesenvolvimentista. É claro que o Latour está lá na Europa, né, e nós estamos aqui, mas eu acho muito significativa essa preocupação do Latour, assim, de pensar uma esquerda realmente como uma alternativa ao crescimento, ao desenvolvimento econômico, né? Seria isso, não sei se ajudei ou se atrapalhei um pouco mais ainda, mas enfim. Não, está ótimo, professor. Eu até aproveitaria o seguinte, né? E com essa indagação que eu fiz, como não há... Então, já aproveitaria e já faria uma finalização, né? A última palavra. Para o Reginaldo, então, também se despedir. Então, já utilizaria como finalização a despedida dos professores, né, dariam sua última mensagem. Ok, por mim, tudo bem. Obrigado, boa noite a todos. Professora Norma, pode, né? Depois a professora Gina, professor Elcio e aí.
Eu só gostaria de agradecer o convite que foi feito pelo professor Litton de estar aqui. A mesa foi maravilhosa, e isso sem realmente estar querendo agradar os colegas, né, professor Luiz Hernani, professora Gina, professor Elcio, professor Reginaldo. Aprendi muito com a fala de todos, né? Eu acredito que tivemos um aprofundamento da nossa visão do direito ambiental que muito contribuiu para esse momento tão instável que nós estamos vivendo, né? Todos nós, acima de tudo, somos preocupados e defensores da proteção do meio ambiente no nosso país. E nós somos do direito. E o direito oferece os instrumentos jurídicos como arma. Então, eu creio que nós não podemos abrir mão dessas armas. Considerar estas armas, né? É preciso usá-las com estratégia, é preciso unir forças, é preciso, eu acho que é um momento em que nós estamos no meio de uma luta, e isso é real, né? É preciso não abrir francos no exército, né? A fraqueza não pode vir de dentro. E nós temos que fazer uma leitura das nossas fraquezas e unir nossas forças. E o momento pandêmico é um momento que chama muita atenção para isso, né? É um momento que, ao mesmo tempo que a gente se isola, nós temos que compreender a força da fraternidade, a força da empatia, a força da união, a força das redes. Então, enquanto acadêmicos, enquanto pesquisadores, enquanto professores, e nós temos uma missão. E eu acho que hoje nós cumprimos um pouco essa missão, que todos tivemos o mesmo objetivo aqui, de exaltar esses avanços que foram feitos a partir da Constituição de 88, na proteção, né, jurídica, na construção de instrumentos jurídicos da proteção do meio ambiente, e de demonstrar a nossa preocupação em criar redes e movimentos estratégicos para resistir. Eu acho que é um movimento de resistência. É esse o recadinho que eu deixo ao final. Um grande abraço a todos, protejam-se, e morrendo de saudade de estar com os amigos, né, de nos abraçarmos e nos revermos. Beijos no coração de todos. Obrigada aí pela nossa plateia. Obrigado, então, professor Luiz Hernani. Professora Norma. Professora Gina, até boa tarde. Pois não. Continuando aqui e entrando no final dessa bela palestra que cada um proferiu em defesa aí do direito ambiental, eu estava justamente aqui verificando que nas últimas eleições, né, as últimas deste final de semana, em 85 cidades brasileiras foram eleitos prefeitos e vice que foram multados por infrações ambientais, tá? Então, e aí vai, assim, também a minha esperança e o dever e a responsabilidade socioambiental das universidades em fazerem, em divulgarem um papel educacional nessa vertente. É por isso aí que eu quero parabenizar o Litton e o professor Luiz Hernani por provocar esse debate, né, esse debate em rede nacional, que junta, que une do Norte, Nordeste, até aí Passo Fundo, né, professores dos mais diversos matizes ecológicos e ideológicos, né, desde a professora Norma Padilha, que o professor Elcio, que são aqueles professores ambientalistas raízes, não é? Não são Nutellas, mas são realmente desde o início ambientalistas, até a mim, que realmente sou mais professora de Direito Constitucional Econômico, não é? Mas que eu enxergo o dever, não é, de promovermos essa racionalidade ambiental. E é nesse contexto que a Universidade de Fortaleza, que também ela é área de proteção ambiental, aqui eu tenho o prazer de estar numa universidade muito bonita, horizontal, que é área de proteção ambiental, até mostrei para a Norma que nós encontramos uma cobra jibóia na biblioteca, né? E aí a gente teve que fazer essa educação para os alunos de que se trata de uma área de proteção ambiental, uma universidade que está dentro do mangue, então que a gente tem que aprender a conviver
não é com essas espécies. Então, a cobra, as pessoas encarregadas pegaram e jogaram ela de volta na lagoa. Tá? Enfim, é necessário que haja alteridade, simpatia, que haja esse processo de integração biocêntrica, para que a gente possa, além de ser uma resistência, como a professora Norma falou, sermos também um local de preparação educacional, para que as pessoas não votem em prefeitos que cometem crimes ambientais, mesmo talvez por ignorância ou por alguma forma de negligência. Então, essa educação no sentido ambiental, essa racionalidade ambiental, ela deve fazer parte de todos os cursos universitários da graduação e da pós-graduação. E é esse o apelo que eu deixo, então, aqui concluindo as minhas palavras, é que todos os cursos, seja da graduação à pós-graduação, que eles implementem disciplinas relacionadas ao direito ambiental, ao meio ambiente, né? Que não sejam poucos. Nós, aqui da Universidade de Fortaleza, já estamos no 13º encontro só sobre responsabilidade social da universidade, né? E meio ambiente. Inclusive, a professora Norma participou aí do último, juntamente com o professor Henrique Leff, e no ano passado foi Michel Prier. Enfim, é um caminho longo, mas que deve ser perseverante nessa conquista do antropocentrismo ao ecocentrismo. Professor Luiz Hernani, muito obrigada pela possibilidade de escutar aqui o Elcio, a Norma, o professor Reginaldo, sob a sua coordenação. E desejo boa noite a todos os colegas que estão aqui também nos ouvindo. Ok, professora, muito agradecido. Então, Elcio. A minha palavra é só de gratidão a você, Luiz Hernani, e ao Litton, a Gina Pompeu, a Reginaldo Pereira, a Norma Padilha, meus amigos, meus colegas, e também um voto de muito otimismo, né? Que a gente supere rapidamente essa pandemia e tenho certeza que juntos, com positividade, a gente vai conseguir. Então, muito obrigado à Universidade de Passo Fundo e aos colegas e a todos que nos assistiram. Um grande abraço. Bueno, nós ficamos muito agradecidos pela presença de vocês, por esse brilho imenso que vocês trouxeram ao nosso Congresso Internacional de Jurisdição Constitucional, Democracia e Relações Sociais. Então, o programa de pós-graduação fica extremamente agradecido pela presença de vocês e pelo apoio de vocês. Uma boa noite para todos e, como disse a Norma, vamos se cuidar. Uma boa noite, então. Tudo de bom.